Ok, acho meio esquisito. Começamos de novo, né? Nós estamos cortando para ficar mais compacto para quem quer assistir, né? Aparentemente o pessoal gostou. Continuamos a partir de o Guilherme terminou de matar uma criatura que eles não identificaram entre um Lupigarou, que seria um lobisomem, ou um Fumori, mas conseguiram destruir com a ajuda do Alexandre, que deu uma bengalada muito bem dada, Bengala de ouro. né? As meninas estavam chegando para poder destruir a criatura, ninguém fugiu do baile, né? Só que infelizmente chegaram a tempo só de ver a cabeça dela sendo esmigalhada e desaparecer a cabeça no Graças a lugar. Deus. E o lacaio limpando o sangue logo em seguida, que ele veio de dentro da casa, né? Somente a senhorita Simone conhecia ele, de um outro incidente na frente do. Daquele Elísio, né? E o Henry, que é o NPC La Sombra, conheceu e descobriu finalmente que aquela bela dama, que é a Angeline, é um membro do grupo, que até então ele não conhecia. E seguimos as carruagens. Quais carruagens? Lá vai a discussão de sempre: quem vai com quem, fazendo o quê? Não, a gente não tá indo embora, só tô indo largar a mulher, a não É, ser que sejam não todos terminou prontos. ainda hoje. Todos já saíram? Então, Todos? só o Guilherme vai levar junto com O na carruagem Oliver. do Oliver. Ok. Isso. Tá. Até porque não foi visto todos os vampiros ainda. Falta gente pra sair. Falta, gente, é isso que eu queria saber, se vocês vão embora ou não, sabe como é que é, né? Algum trauma psicológico como esse? Não, não, quero ir embora, Foi não quero mais traumático, mas Lupigarou. eu acho que eu vou superar. Nunca Tá. se sabe. Tá, é só um Eu só vou comentário. ficar esperando. Pode ir. Não, é, não, eu queria não, só perguntar se a roupa nossa, do personagem do Guilherme. Marcelo, não, do Ah, do Marcelo. Marcelo. Ele tá com algum casaco ou coisa parecida, porque ele pode entregar pro Guilherme, pra ele não ficar com aquela mancha de sangue linda e maravilhosa Não, eu andando por já aí fui. depois. Mas enfim, é só isso. Não, Só gente, todo ponderar. mundo deve estar com casaco, porque tá frio pra caramba, como eu descrevi. Como vocês também congelam a menos 0 grau, vocês são obrigados a vestir roupa. Tá? É só para evitar que maiores problemas aconteçam. Só isso. Tá. Bom, o Henry, Quero. olha, chega na tua direção, Angeline. Senhorita, queira me desculpar, mas o senhor Alexandre, que é o guia, o líder da camarila, me disse que senhorita é a primigênia, eu suponho que seja, porque é a única toreadora, a primigênia toreadora, eu queria me apresentar. Eu fui aceito como tolerado, meu nome é Henry. Ela faz um cumprimento educado para ele e lamento por não ser conhecido numa situação como essa. Mas eu fui informada sobre você. Ah, E bom, então se a senhorita já sabe, é só porque eu mas achei eu... Não, muito sim, indiscreto não me apresentar. foi falta de modos meu, não, minha, da minha parte não ter me apresentado. Aí ela se apresenta, eu sou Angeline Monet. Ah, É um prazer senhorita, conhecê-la. eu sou Henri Riquelme. Mas por favor, me chame de Henri. Todos, aliás, ele olha, podem me chamar de Henri. Certo. Você não... Eu já estava chamando mesmo, Jenny comenta. Bom. De qualquer forma, eu já de antemão agradeço por ter tentado ajudar. Ah, Foi uma não. situação um pouco Olha, incômoda eu me do momento. assustei, mas aguentei. Senhorita Simone é persuasiva. Só senhorita, ele olha, da próxima vez, assim, ele avisa alguma coisa, tipo, monstro lá fora, que eu vendo um choque tão grande quando eu olho pra escada, aquela coisa enorme. Eu não queria atrair Nossa, mais que bom pessoas, que eu não só o sou senhor. humano. Que bom. Se eu fosse humano, eu teria que trocar de calças. E outra coisa, senhorita, poderíamos ter usado o lacaio. O senhor Abram Siron, pelo que ele estava falando, se apresentando, ele é muito útil. Ele é guerreiro. Não Eu sei se acho seria que apropriado. a senhorita Simone quis deixar assuntos como esse serem resolvidos pela própria Camarilla. E não ainda envolver lacaios sem antes estabelecer pelo menos algum tipo de afiliação a eles.
tá, é que eu já era do Sabá, então pra mim os alacais é uma coisa quase que natural. É pra isso que eles servem, bucha de canhão. Mas eu sei, vocês já passaram pela pinha, por favor, mulheres, não me olhem desse jeito, tá? De que eu devo respeitar os lacaios da Camarilla. Até porque são chamados lacai, não carniçal, como a gente adora chamar no Sabá. Não sei se carniçal não ia ser mais bonito. Lacaio, eu sempre achei muito estranho. Mas também existiu o rapazinho aquele que parecia com uma, tinha uma espada bem grande, o tal de Caleb que recém chegou. Bom, o importante é que a situação foi aparentemente resolvida. Então, não vai fazer muita diferença em ter pensado em ter usado ou não lacaio agora, não é mesmo? Tá, e uma pergunta que eu tô perguntando, porque eu nunca tive num grupo da Camarilla. Vocês vão poupar aquele moleque de tudo só porque ele é uma criança? Aparentemente? Não, aparentemente ele vai ser tratado como um adulto. Ah tá, porque ele também é vampiro e não foi chamado. Não imagino que ele conseguisse lutar. Não sei, não faço a menor ideia, não consegui falar com ele ainda. Olha, você ele pode não se chega muito perto com as da crianças gente. Vampiras. Realmente, ou só, não. Só tem 6 meses. É, não, né, não é nem pelo tempo, é que geralmente crianças vampiras é um saco, um porra. É. Dá vontade de empalar e deixar por aí até que cresça. Na hora, deu uma chance. Ele passou pela avaliação da senhorita Catherine. Senhorita, é claro que eu dou uma chance, mas você vai dar uma chance ainda maior, porque a senhora vai ser a primigênia dele. Ele é toreador. Ele dá uma piscadela pra ti do tipo, coitada, te vira. O problema é teu agora. É, o problema é de você. Eita. Mas, nisso tô... vocês veem que quem tá descendo com uma cara de tu pouco preocupado é o senhor Clemente Andrades, que é o Brujá, anarquista. Olá, senhorita, senhores! É, quando o Eli tá descendo lá longe, que eu vejo, eu chego na Eveline e comento. É, esse é o que eu falei, que não gosto de escravos. Não fale coisas de escravos. Não comente que você tinha escravos. Obrigado. E vou me afastando. Ela não se envolveu com escravos, tá? Ok, ela não é nova, não é escravo. Eu não entendi esse comentário. Não, é só pra situar. Eu falei pra ela não comentar que ela tinha escravos. Ah, tá, eu tinha entendido que era em ela tinha escravos antes. Eu tinha entendido que era em on, aí eu... Não, é entre elas. Tá ótimo. Ela só... É, quando ele tá lá em cima da escada. Não, tudo bem, tudo bem. É que eu jurava que era em on, aí eu dizia, não. Não. Ai, meu coração. Ai, meu coração. Não, amigo. Quando o Clemente se aproxima, ela só cumprimenta ele. Ele também te cumprimenta. Mais uma mulher. Sim, essa é a primigênita toreadora. É nobre? É nobre? Não, eu não tenho... Que maravilha de mulher. Ele fala tão sincero, assim, que maravilha de mulher. Tá certo. Eu já entendi, Simone. Ele olha pra ti e tu não tem problemas com escravidão e blá, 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 tá? Então eu tô tentando assimilar, tanto que eu aceitei ficar no grupo. E tu que também, ô boneco. Ele olha pro Guilherme e chama de boneco. Eu não tô ali, eu tava ali o tempo todo. Ele tava levando o corpo, tá desovando. Ah, ele não, ele desovou. Ele tá lá desovando o corpo. A Angelina é pra ele. Tô trabalhando de coveiro. E... Então, teremos o prazer da sua presença? Sim, mas eu já tinha dito que eu ia aceitar andar com vocês. Quem não aceitou ainda andar com vocês é, pelo visto, aquele tal de Thierry, que já se foi há muito tempo, não tô vendo com vocês, quer dizer que eu acho que não deve. Não tem cara de que aquele burra se escondeu dentro daquela carruagemzinha e ficou lá coçando? Não. Aquele tal de James que ainda estava na fila, ele entrou depois de mim agora, então ele deve estar lá ainda conversando. A tal de Justine também está conversando. E eu não vi mais aquela negra. É, eu também. Ele não fala negra de um jeito desrespeitoso, tá? Que nem tem muito esse sentido ainda. Não, é que se chamava de negra naquela época. Sim, mas não tem tanto. Ela foi uma das primeiras, né?
Ela foi a segunda a entrar. Mas a conversa não levou nem 3 minutos e ela já saiu, acompanhada de um rapaz que eu nunca tinha visto. Com um jeito de brujar. Nhoff, vocês sabem, com exceção da Simone, que não conhece, que o cara com jeito de brujar é, na verdade, um toreador. É o Fitzgerald. Certo. E depois disso ela não retornou. Não. Alguém nunca fez algo com ela. ela toda a história da minha vida, quando alguém some, a coisa nunca é boa. Partiu. Nunca é bom. Mas não é mais o problema nosso. Infelizmente. É. Voltou mais. Ai, ai. Bem, então, se quiser, se acomode-se numa carruagem. A diversão já acabou mesmo, então. Tá. Bom, eu fico aqui, não tem problema. Tô bem acompanhada, ele olha para as duas mulheres, assim, dá um sorrisinho. Mas ele parece do tipo que gosta de brincar, ele não tá parecendo galanteador, tá? Não tem um centavo no corpinho dele de sedução ou porra nenhuma. Ele parece do tipo que brinca. Tipo, enquanto ele tá lá, a Angelina, então, por favor, conte-nos mais sobre o... eu tô chocada, porque ele olha pra vocês duas como mulheres e eu não sou, né? Mulher, você é Nosferatu. Nosferatu é outro departamento. Não é nada nem a favor nem contra. Mas você pode ser o que você quiser, não é verdade? É. Então, sabe-se lá o que você quer ser. Elas não têm muita escolha. Esse cara precisa ensinar como que isso foi uma cantada e como que deu certo. Não foi cantado. Não, cantado não. É só, como que... é só porque ele tem um carisma alto. Tá bom, e só a, por isso. E é simpatia a especialização dele. Então ele é um burra simpático. Se for eu ganhei um soco. A senhorita Simone me contou alguma coisa sobre você, mas ficaria infeliz de ouvir mais coisas. Que, a Simone deve ter um trauma psicológico muito grande, psicológico muito forte, um trauma muito grande de mim. Ah, eu não, mas gosto a senhorita Simone foi super gentil e educada, falou sobre você. Na verdade, ela foi muito eloquente. Se os homens aqui não me escutem, né, ele faz pouco caso assim dos outros dois, mas se não fosse pelo discurso dela, eu não viria para esse grupo. Eu gostei, apesar da pompa do começo que me fez vomitar. Né? O restante foi muito eloquente, me senti com um espírito livre para poder participar do grupo como bom. Ah, mas isso é ótimo. Pena que você não estava lá, o discurso foi muito bom. Obrigado. Eu acredito que sim. E eu achando que tinha sido meu papo. Aqui foi... Eu tentei passar a verdade do grupo, que aqui somos quase como uma família. Senhora Alexandre, vamos ser sinceros, você é um true brujá, tudo que você passa é um pouco duvidoso. Eu faço, né? Principalmente por todo esse carisma seu, assim, soltando pra fora toda essa emoção, né? As pessoas devem ter ficado impactadas. Mas a senhorita Simone falou com muita eloquência, de uma forma muito tranquila e parece uma líder nata do grupo. Até eu, sinceramente, achei que a senhorita era... o princesa, sei lá como é que se chama direito. Mas depois que disse que ia ser Nescau, eu compreendi, seu cargo é realmente o segundo em comando na marcha. Obrigada, só tentei transparecer o que somos num discurso, pelo menos nossos pontos altos. Ah, não, e fiquei feliz que uma mulher, eu gosto de mulheres no poder. Então, depois da minha causa com relação aos escravos, minha segunda causa é com relação às mulheres. Acho que são discriminadas demais e desvalorizadas só por serem mulheres. Por isso que eu admiro o Nosferatu. O Nosferatu pode ser o que quiser. Ah, tá. Legal, Jenny, olha, meio desconfiada aí. Ah, menina, quando me conhecer vai ver que não precisa desconfiar de mim. Tá bom. São boas causas. Toda causa é importante. Aliás, vocês têm alguma causa? Como eu te expliquei naquele dia, eu acho que estar no poder é uma causa para mim por representar uma minoria muito forte. Tipo, não somos aceitas nesses cargos. Eu expliquei lá no dia.
Sim, nós, mulher, nós... eu sei disso, mas você deve saber que para a Camarilla, mulheres e homens têm o mesmo patamar. Aliás, não, falo para as pessoas. Sim, humanos. Para os humanos normais. É, nós avaliamos, nós olhamos nosso local, nosso... e vimos que temos muito problema, principalmente com empregos, pobreza, muita coisa desse gênero. Então nós vamos tentar fazer com que esse sofrimento, essa pobreza diminua, pelo menos aqui no nosso bairro. Estamos estudando, talvez, com escolas. Estamos elaborando como é que nós vamos fazer esse projeto. Eu já mandei fazer... Fome, mas não tira a fome da população. É. Por isso que nós estamos elaborando, vendo todas as fontes. Eu já mandei o meu mais novo lacaio checar as fontes de economia para ver se dá para fazer algum investimento. É interessante conseguir, aliás. É. Vocês vão ter uma tal festa, não é? Me foi dito pela Senescal Catherine. Então, sim. Podemos descobrir mais sobre as pessoas da cidade e fazer algum tipo de festa beneficente depois, sim. Bom, é um dos objetivos desse baile. Eu tenho uma dúvida, eu olho pro Chekov, principalmente. É, os novos membros serão autorizados a fazer lacaios estratégicos? Bah, defina lacaio estratégico, viu, que o Henrique comenta, que ele também tá ali. Primeiro, eu sou apoiado. Segundo, não tava afim de... Aliás, eu olho pro Brujá. Comentou sobre algum lacaio que teria direito? Na verdade, ela me perguntou se eu tinha lacaios e ela me explicou que o senhor Chekov pode me liberar a fazer o que quiser dentro do bairro dele, mas que como as leis da Camarilla regem, os lacaios que forem feitos sem a deliberação da Camarilla oficial devem ficar apenas restritos ao bairro Ópera. Perfeito. Então, acho que ou não. Seja, os só lacaios valem... Esses lacaios da estratégia são lacaios que foram designados para a gente fazer, vendo como a gente se aproveitaria do poder deles, da influência no bairro. Entendo. Não, eu não gosto de lacaio, sinceramente. Eu acho que eu posso fazer o que o lacaio pode fazer. E com relação ao dia, eu praticamente não tenho economias, então quando eu preciso de dinheiro, eu trabalho e consigo meu dinheiro. Geralmente eu me dou muito bem como estivador. E isso é 24 horas em qualquer bom lugar. Por isso que gostei tanto de Marselha, o segundo porto mais importante da França. Tá certo. Faça o que você achar melhor. O Henry ficou olhando. Mas isso é uma coisa interessante de se falar. Eu tenho uma pergunta. Como é que a gente se vira com relação a dinheiro, moradia, essas coisas? Pois bem. Você não tem nada? Geralmente o... Meu recurso restringe-se ao que eu carrego na minha mala. E acho que o básico do básico, digamos que se eu comesse, é para me alimentar. Dá para pagar uma pensão vagabunda, um quarto... Muito vagabundo, mequetrefe. Tá. Em off, ele tem recurso 1. Tá. Gente, eu acabei de sair do sabá. Esse dinheiro, diga-se de passagem, tem sangue, entende? Entendo. Eu tenho uma estalagem que pode hospedar uma pessoa. E agora... Todos, a estalagem não vai suportar. Mas se você quiser pagar pelo quarto ali... Eu tenho meus próprios recursos, o outro comenta, o Clemente. Eu não sou rico como vocês, eu estou vendo as roupas das madames, mas... e do senhor, conta para o Guilherme. Mas eu não estava ali, estou esperando dizer que ele está salvando. Não, ele está apontando para a distância de onde ele deveria ter ido, porque ele viu sair. Então, se você quiser, tem uns quartos que são apropriados pra gente. Se você pagar por ele, poderá ficar nele. Certo. E ele fica no mesmo bairro? Fica no mesmo bairro. Não, é que eu não sabia se tu lembrava. Tá certo? Eu prefiro deixar esse quarto que eu tenho livre pra mim, pra uma pessoa que não tenha nenhum recurso. Eu? Entende? Eu? Eu recomendo. Pois
Sim, meu recurso é muito limitado, gente. Vocês querem que eu pague por um cavalo para mim poder ir na direção de vocês para conversar? Eu tenho que optar entre comprar um cavalo ou pagar uma estalagem, de verdade. Eu deixo você nesse quarto, então. Isso, né? Eu acho que vocês imaginaram que todos nós viemos ricos. Não, na verdade eu esperava. Só que talvez eu não esperasse que minha estalagem fosse muito pequena para todos. Ah, aposto que aquele moleque, como ele era do Sabá também, isso o Henry comenta, ele provavelmente também não tem recurso. É, quando eu fui ver e fazer toda a captação e contabilidade, eu vi que tinha muito poucos quartos liberados. Tá. Vocês veem uma coisa, o Fitzgerald vem descendo. Tá, ele tá limpando o cano da arma por dentro, parece que ele andou usando, mas vocês não ouviram. Ah. Guilherme, vem cá que quero conversar contigo, temos problemas. Tá, Guilherme, eu estou chegando. Perdão, então. Guilherme não, Alexandre. Ah, tá. Ok. Ele pede com licença para vocês. Uhum. Tá. Você se afasta um pouco, ele comenta, olha... sabe aquele tal James Marmelon? Marmelon, sim. O Trubruhá. Pois bem, sim. Não passou. Certo. Tá? Ele tira do bolso uma coisa meio ensanguentada, assim, ele ainda bate um pouco do papel, assim, pra sair o sangue, e te entrega. Tá? Tá o nome teu. Tá? Tá um outro nome... Tá. Só um momentinho. Pra facilitar minha vida, Fernando, qual é teu outro nome? Antes de... Facilitar a tua e escutar a minha, né? Não, não vai saber. Vamos lá. Facilita a minha Google Drive. Já tinha, vampiro. Lembrando que você se apresentou pro pessoal e disse que tinha esse outro nome. Tá, ok. Tá, tô abrindo aqui histórico, vampiro mais. Tem que lembrar seu outro nome, cara. Vida de humano... Ludovic Dufort. Não é? Eu sou Ludovic? Não. Ludovico? Não, tu é o Maximilian Dufort. Ludovico é teu ex-senhor. Tá? Tem um nome chamado Maximilian Dufort, que tu sabe quem é, porque tu tem memória idética, tu sabe que era o antigo Guilherme antes de ser isso, Guilherme. Isso. É, na verdade, esse é meu segundo nome. Não, mas é esse aí. É, ok. Tá? E que é esse que tu te apresentou pro pessoal. Isso. E que eu tenho anotado aqui, o outro não tem anotado. Quer dizer, tem anotado como não apresentado. E também tem o teu nome numa lista onde está escrito matar até o final do mês. E tá a guria do grupo do lado oposto e mais um outro nome. Você vai querer anotar? Ou você... Bom, se bem que tem uma boa memória, decorar. Tu tá com... Qual guria do lado oposto então, que eu, Fernando, vou anotar? Então anote o aqui. Nome da outra pessoa... Tcharam. É John Lauben. Deixa eu anotar que você já sabe. John Lauben. É J-O-N, não é John. É John. J-O-N. Isso, bem em francês. Tá. John Lauben. Tá. Tá. Esse também é pra matar. Ok. Então na lista tá o Guilherme como o Maximilian Dufort. Que ele já tinha se apresentado para todos, menos para Simone, ela nunca sabe nada. Não, ela tava na conversa. Ah, perdão. Então, olha a Simone, você tá vendo. Ela tomou o lugar da Maria. Primeira vez que ela faz parte do grupinho. É. Tá, então assim, esses quatro nomes é para matar. Ok. Tá, tu vê que ele comenta, esse cara veio exclusivamente para fazer isso. Tu anotou aí, é John Lauden. John Lauden. Tá, e quem é do outro grupo? É a Trubruhá do outro grupo. Que isso. É a... Marguerite, a doidinha que fica Marguerite, olhando... Marguerite, exatamente. Que fica olhando pra fora da carruagem. Não, Marguerite não. Outra pessoa. Tá. Quem olha pra fora é a T-Lane. Né? É a T-Lane, que é a toreadora. Ok. Ah, vê que ele só... Ah, agradeço. Pega e sai. Uhum. De nada. Achei que vocês iam gostar dessa... Precisamos de boas notícias. É, pois é. Quatro pessoas, então. Okay. Quatro pessoas.
Tá. Como é que você vai reagir a isso? Você vai falar com os amiguinhos? Não vai falar com os amiguinhos? Tá. Eu vou até onde está o Fernando. Deve estar lá cavando o covo, correndo, né? Ele está chegando agora. Eu não ia cavar, tá. Eu ia só largar. É só jogar. Só que como ele disse que ia se afastar, então o Oliver foi bem para longe para não incomodar. Jogou na floresta, tá? Mas sim, não dentro da floresta, jogou só na periferiazinha, né? Não quero complicar. Não vai o provocar bichinhos, né? Não, não, não. O lixo. Ah, não, só pra saber. Com a minha antipatia com animais. Tá. eu vou interceptar ele antes de chegar pra falar com o pessoal. Meninas, vocês estavam lá, junto com os dois NPCs, nos três, perdão, agora tem três ali. Vocês perceberam, pelas empatias de vocês, que o Alexandre ficou muito sério nessa conversa que ele teve com o Fitzgerald. Tá? E que tinha um papel que foi entregue a ele e o papel ainda tinha sangue, tanto que ele teve que bater o papel para poder entregar pro Alexandre. O Guilherme vem chegando com o Oliver. Tá? E parece que o Alexandre parou para esperar o Guilherme. A Angelina não repara, mas ela fica na dela conversando e puxando assunto com o Henry e com o Clemente, sabe? Tá. Olha, eles só estão contando mais é da viagem. Pronto, é isso mesmo. O que que faziam antes, como é que foi a viagem, essas isso. coisas assim. Aquelas coisas que você já sabia que estão ali nos complementos. Né? De mais a mais, a única coisa que é interessante que o Clemente comenta é que ele já tem 29 anos de vampiro. Né? E ele explica das causas dele, porque que ele tem tanto nojo de pessoas da nobreza, porque realmente elas usam os escravos, a maioria delas, para se fazer, né? Não é uma questão esperta para a economia, porque a escravidão não ajuda na economia, então não é nem inteligente continuar usando escravos, né? Essas são as críticas dele. E aí o Henry tá mais calado ouvindo ele, falando o discurso dele, porque ele se empolga com aquele carisma de simpatia dele. Tá. Guilherme e Alexandre, vocês se encontram. Tô vindo na minha direção, vou supor que aconteceu alguma coisa enquanto eu não tava aqui. Ah, com certeza. Bem, temos menos um Turuburra pra se preocupar. Vou pegar o papel e vou entregar pra ele. Coisa boa. Olha o papel, o que que é isso? É, acharam com ele esse papel. São as pessoas que ele tinha que matar. Cara, a gente tem que tirar a Marguerite de lá, então. É Marguerite. Não, ele já foi exterminado. É Marguerite, né? É, a Marguerite. Marguerite. Já, é só pra você confundir os nomes. Não, é. Eu também. Um monte de francês. Mas, sim, a Marguerite, ela está correndo perigo. Que merda, cara. Quer dizer, que bom, né? Que ela está correndo perigo nesse ponto. A questão é como é que nós vamos chegar a ela. Só no dia da festa. Ah, uma coisa, tá. A Justine não está. A Donatienne não está nessa lista. É bem provável porque ela chegou agora também. É, eu ia comentar isso com o Marcelo. A gente só temos o dia da festa pra tirar de lá. Só assim, cara. Aquela mulher, assim que ela sair dessa porta, pelo amor de Deus, não deixa ela ir pro outro grupo. Tá? Tu quer conversar com ela, conversa tu sozinho com ela, mas se tu quiser, então me bota na conversa. Não sei quanto ela vai ter de problemas com tu, mas conversa então, se pode me colocar na conversa, isso, de me colocar direto e aí sim ela se ofender e ir embora. Mas... ele era o cara que veio pra matar. Se ela tivesse vindo pra matar, ela também estaria com um bilhete desse. Ou eles pelo menos pareceriam que se conheciam, né? É. Mas não deixaram nenhuma deixa quando ela não pareceu chateada quando tu não chamou ele pra carruagem naquela hora. Não pareceu chateada. Então só podemos presumir que ela não tem nada a ver com isso. Eu disse, até onde eu percebi, não percebi de uma mentira nem nada vindo dela. Conversou com o grupo?
Alô? Conversou com o grupo sobre isso? Não, ainda não. Converso. Primeiro quis conversar com você para depois conversar com eles. Não, obrigado, mas eu acho que elas estão tão afundadas quanto a gente nisso, então temos que abrir e conversar com elas. Tá certo. Oh, e agora... meninas, esse cara aqui tá descendo as escadas, o Bruhai e o Bruhai tão longe, né? É com vocês, se quiserem conversar com ele. Simone, você sabe, ele só fala inglês. Nossa, a Larissa parou pra mim. Ah, eu olho pra Janine e pergunto, conhece o idioma inglês? Pra quem? Pra Janine. Sim, não tem problema. É, ele só fala inglês. Eu não consigo. Então... dá um sorrisinho. Ela só olha pra Simone, convidando ela pra vir junto. Olha pro Henrique, pro Clemente e pede licença. Esqueçam, porque eu não sei falar inglês. Não, ela vai. Tá, o Henrique comenta, eu vou pelo menos, sei lá, ficar mais perto, ele é perigoso, é um gangrel. Ou tá tudo bem? Tudo bem, pode vir. Ah não, se é só pra fazer barreira pras mocinhas, tudo bem, pode vir, né? Ah, não sei, como é que o Henrique, olha, eu não boto a mão no fogo por ninguém. A Angeline, ela olha, já vai se aproximando e ela já olha mandando também. Aquele olhar de vendo se ele faz contato visual e vai ser receptivo ou não. Assim que ele desce, ele tá com aquela cara de desconfiado. Ele tá sempre com essa cara. Já descrevi pra vocês, Angeline, que não tá acostumada com o jeito da cara dele. Ele tem um olho de cor clara, outro de cor escura. Tá? E ele sempre parece que tá com os dois mais pra frente, porque ele tem presas permanentes. Mari, como ele não fala francês, eu vou comentando quem ele é. Digo, esse é o gangrel, tal, pra ela ir associando. Sim. Uhum. E ela fala, tipo, boa noite, é bom saber que a conversa com o Cider tá quieta e passou tudo bem. E ela falando em inglês com ele, sabe? É bem... Ah, olá. Bom saber que você fala inglês, né, querida? Quase um sorrisinho, ele treme um pouco a boca, assim, mas ele não é muito de sorrir. Tu vê que ele tá tentando se esforçar pra ser gentil. Deixa eu tô olhando pra cara dele. Assim. Tá se esforçando. Ela sorri e... Bom, de fato, tive convivência com a língua inglesa e minha família. Bom, não fomos formalmente apresentados, sou Angeline Monet. Ah, Jeremy. Angeline, ela fala devagar do jeito assim, como se ela como Angelina é um francês, então ela tá falando de um jeito que ele pegue, do tipo, sim, pela diferença de pronúncia. Não, ele não parece ser muito difícil, parece que ele tem convivência com francês, assim, ele compreende os nomes, ele só não consegue realmente pronúncias. Ele parece um caipira se ele tentar falar em francês, ele repete Angeline. Parece Angeline, sabe? A sensação que tu tem é essa, Angeline. Realmente é um caipira. Ah, ele não entende, e ele só, pelo visto, entende somente nomes mesmo. Ah, sim. Mas ele fala muito bem o inglês, tá? É perfeito. Uhum. Ah, o inglês também não chega a ser problema. Eu conversei com um senhor, que é o Bruhá, e de que eu iria ir para outro grupo para conhecê-los antes de tomar a minha decisão em qual grupo eu ficaria. E ele tinha sido muito cortês. Aquele homem lá, ele aponta, ele não é muito educado, tá? Para apontar para o Guilherme, que chega agora e está conversando com o Alexandre. Ele traduziu as coisas que aquela moça ali aponta para Simone e falou. Aliás, se depois puder dizer que foi um discurso bom, eu gostei. Ela o senhor sempre... aquele que é o líder também falou um discurso bom. Eu acho que valia mais para Bruhás. Mas como liberdade também me dá muito prazer, eu acho que foi muito agradável. Eu gostaria se me fosse permitido. Eu sei que ele fala inglês, mas ele está distante. Ela... olha pra Simone, fala isso pra ela, transfere o elogio. Tá, eu falo muito obrigado, olhando pra ele, sorrindo. De mesmo nada. Que ele não entenda. De nada. Ele entende. De nada. De nada. Uma palavrazinha
linhas básicas ele teve que aprender, né? Ele tá em dia, só não tem. Dia. Noite. Ele é muito engraçado pra vocês, gente. É um caipira. Noite. Noite. Bom, fique com o convite feito para falar com qualquer um de nós se desejar voltar ou tirar alguma dúvida. Não tem Gangrel no grupo, né? Eu soube. Sim, existem poucos, realmente poucos Gangrel na cidade. Eu soube que tem um outro no outro grupo. Eu quero conversar com ele, ver como é que ele tá se sentindo lá, de repente, até vem mais um Gangrel pra cá, se tudo der certo. Não vai. Bom, quando for outro grupo, só eu aconselho que tomasse um pouco de cuidado. Já me foi dito, inclusive, que podem estar dominados, que pode ter algum problema com sangue. É problema do grupo. Tipo assim, vão ter que me engolir quando eu estiver por lá, senão vão apanhar. Entendo, eu expliquei pro... Eu não lembro o nome dele, o Bruhá. Que... Guilherme, tá, é isso. Eu expliquei pra ele que eu não sou fofinho, não consigo ser tão fofinho. Eu vi que todos vocês são fofinhos, você era uma das minhas últimas esperanças. Você também é fofinha, mas também, pelo visto, seu clã é de fofinhos. Vocês parecem todos coelhinhos fofinhos e branquinhos, pronto pra mim quebrar o pescoço. Então, eu não me sinto muito bem no grupo. Veja bem, lembrando que eu passei, tá? Na vistoria daquela mulher furiosa lá de cima. Bom, não... Eu, se fosse você, não me preocuparia muito com isso. Muitos daqui... Em off, ela nunca foi furiosa pra ninguém, tá, gente? Eu percebi. apesar de... dar muita educação, não deixe a capa julgar o livro. E ela dá um sorriso do tipo... Não, mas não é uma questão de muita educação, é ser fofinho mesmo. Aposto que vocês não matam, vocês não estripam, vocês não nada. Mostra a escada pra ele quebrada. Mostra a escada. Matamos quando necessário, tá aqui, ó. Ai, acho que em um segundo momento, eu acho que temos ainda muito a conversar sobre... Mostra a escada, porra! Não, calma, filho, deixa eu terminar de falar, que coisa! Na verdade, assim, o Lacai tá quase terminando ali. Bom, há poucos momentos houve uma cena um tanto... Foi quase um show da parte do Sr. Guilherme eliminando uma Lacai desnecessária. E mudaria de opinião se o tivesse visto. Ah, eu sempre achei que vocês são fofinhos demais pra matar qualquer coisa. Aumenta, é um loop caralho. É. aumenta, mulher. Até porque se ele tem uma péssima arpia, se ele vai pro outro grupo, faz ele levar que eu mato o Garou. É, pô, um Garou enorme. Que eu for pro outro grupo, que eu mato o Garou, porra. Tem sido cada ela cacete. Ela era talvez uma criatura horrenda. E ela descreve. Era feia. Não. Era feia. Eu vou no banheiro. Nossa. Ele bateu num cachorro, era um cachorro feio. Era um cachorro meio magro, meio sarinho. Na verdade. Isso ela começa a descrever a criatura do jeito que ela viu. O que eles estão falando tá engraçado, tá? Estão rindo. Tá tu e os outros dois NPCs, os três que a gente também, com umas caras de idiota, porque ninguém tá entendendo nada. Ela é uma vibe deles dois, porque vocês não entendem inglês. Ah, então tá todo mundo com uma cara de, é verdade. A minha intenção era terminar isso e virar pra Simone e contextualizar ela. Mas, enfim, deixa eu ficar quieto. Ih, já estão batendo papo que nem dois conhecidos. Largaram esse monte de mão, foda-se que é E ela fala da descrição que ela provavelmente era um garoto, não sei o quê, que... Não era. Comenta sincera, assim, eu sei como é que eles funcionam, você não sente quando eles chegam. E você não sente quando eles vão embora, porque você não sente mais nada. Tem cara de conhecer. Nisso ela olha pra Simone. Tem o cara, tem o corpo também. Ele abre a camisa e mostra pra ti. Ó, já estão na striptease. Simone, já estão assim. Depois de tudo que a Jane falou, já estão de putaria. Vai que a Jane vem de lá pra cá e me dá um... Depois de do teu lado, tudo que a Jane falou, já começaram a putaria, né? Brincadeira.
Não, o legal é que a Simone tenta se segurar agora, não pode nem falar com as pessoas, porque é feio. Mulher, tu é a líder nata, tu é senescal, tu tem que falar com todo mundo. Como é que eu vou falar? Não, foi ele não, né? Tu vê que ele abre a camisa, gente, ele assim, ó, ele não tem nem os bicos do seio masculino, ele tem um rasgão de lado a lado, começa aqui em cima e vai indo na barriga dele. É horrível! Tá? É óbvio que dá pra entender que os órgãos todos foram pra fora e ele morreu assim, de uma forma grotesca, tá? Ele mostra pra ti e pra vocês todos, todo mundo olha. A mão é enorme, tá? Monstruosa. Não é do tamanho, do incrível que pareça, aquela era menor, tá? Do bichão lá de cima. É, do... Tá? Vê que ele começa a fechar de novo, eu tenho certeza que não devia ser. Ela até dá aquela risadinha educada e ela vira pra Simone. Dá uma conceitualizada do que aconteceu, né? E comenta também sobre tudo isso da conversa. Ela comenta, ela traduz. Tá. E Simone, você vai falar alguma coisa pra eu traduzir ou não? Não, só vou ouvir o que você tá dizendo, eu acho. Isso não é muita informação pro cara. Não, tudo bem. Se você quiser falar, não tem problema, não. E... Nossa, eu lamento que tenha se encontrado com aquelas criaturas de uma maneira tão... ela não completa, sabe? Do tipo, ela não tem mais adjetivo pra descrever aquilo. Eu não sabia, mas eu era lacaio. A criatura me poupou, mas dilacerou o meu ex-senhor na minha frente. Acredito eu que ele era de Sabá, porque ele devia ter a tal de William. Porque foi a primeira vez que eu vi a criatura olhou pra mim, se transformou num humano e disse, você não tem William. Virou as costas e foi embora. Claro, depois que minhas tripas, eu tava muito ocupada segurando as minhas tripas, né? Desculpa, mas gente. Ele me poupou, né? Se eu tivesse vivido, é claro. Bom, eles costumam ir atrás dessa Wind como cachorros correm atrás do osso. Pois é, não, aí quando eu ouvi falar dessa da Wind, eu fico com medo de andar perto das pessoas fofinhas como vocês, entende? Eu tenho medo de acabar matando vocês. Ah, vocês entendem! Tu entende quando se tu explicar pra Simone. A Simone entende, você sabe como é que funciona a situação. Ela tá lá, ela descreve, ela sempre dá essa pausazinha pra descrever o que ele tá falando. Eu não sou um cara mau, mas pra eles, ou a gente é perfeito, ou a gente é imperfeito. Se a gente é imperfeito, a gente é o Irme. Se a gente não for o Irme, somos todos fofinhos como vocês. Mas alguém que mata, acaba matando sem querer quem não deve, entende? Eu acho que o mundo não é preto e branco. Então, a avaliação da Wyrm deles pode chegar até um pouco alterada enquanto convivem. Eu acho que é uma desculpa convivem. Pra nos matar. É uma guerra fria, por assim dizer, se fosse melhor descrita. Ele não, quase não nos suportamos. Então, qualquer desculpa concordo. É válida. Pois é. Infelizmente, as nossas desculpas nunca são tão boas, né? Nem as dele. Não vem com garras, não vem com velocidade. É meio chato. Então, eu acho que seria melhor sem eles. E ela dá uma cara do tipo... Mas tem, né? Tem essa... Ainda existe ele. Né? E ela ainda vira, olha pra Simone, que ele fala essas coisinhas. Dele comenta sobre isso. Vocês veem que finalmente o último são umas 4:30 da manhã, quando a última pessoa sai de lá, tá, que é tal Justine. Ok, mas eu sei, temos que esperar o Marcelo chegar. Tá, mas não é só isso. O Marcelo ela tá recém descendo. Tá, então foi avaliada a jato, né? Porque na verdade o que eu esperava era poder. Com tudo o que aconteceu, basta não ter certas coisas, ela é liberada. Né? Que coisa. Eles acabaram de lacerar o James Marmelum lá na frente de todo mundo, lá em cima. Né? Então, bom. Acho que se ela tivesse que se mostrar alguma coisa, ela já teria, né? Acelerou a seleção. Você vai 36? Pois é, mas quase uma seleção natural. Não. Sobreviveu. Veste 42, visto também. Deixa eu checar. Cara crachá, sem o Ine, ok, Aura. A hora liberada, ok. Tá. O que você está vendo, Alexandre, que chegou agora? Você vê que a última está saindo muito rapidamente de lá, que é a Justine e Donatelli. Certo.
Tá? Nem sinal da Opala. Uhum. Tá. E ela está descendo as escadas o mais rápido que ela consegue. Vocês veem que ela está com metade da roupa dela cheia de sangue. Explodiu o cara do lado dela ainda, meu Deus. Ele tava do lado dela, quem tinha entrado. Então é isso que eu tô dizendo, explodiu o cara do lado dela. Tira o cara do lado dela. Sim, foi de surpresa, provavelmente alguma maneira que eles têm para fazer. Né? De uma forma eficaz, sombria, terrível. Né? Ela tá descendo com os olhões esbugalhados. Escadinha. O cara deve dar só um cutucão no ombro do cara. Quando o cara olha pra trás. Puf, pum. Acabou. É. Tá, Marcelo. Brilha, Marcelo. É o teu momento, Marcelo. Tá, brilha. Vocês todos estão vendo. Vocês estão conversando lá, com o Jeremy. Então. Tá? Uhum. Quer dizer, vocês é muita gente. Tu tá de costas, Angeline, pro Jeremy explicando para a nossa Senescal o que está acontecendo, terminando de traduzir. A Senescal está enxergando essa mulher correndo praticamente. Mas, gente, né? Como ela tem 5 de aparência, ela não desce as escadas. Ela flutua sobre as escadarias. Oh. Tá? Chega a ser um nojo, como sempre, de aparência 5. Eu sempre escrevi para vocês que eu tenho nojo de aparência 5. Que a pessoa, sempre ela fala, parece melodiosa. Ela sempre, mesmo que não tenha a voz melodiosa, já é melodiosa. Quando ela anda, ela não anda, ela flutua, tá? Então, assim, todos os movimentos são friamente calculados e totalmente delicados. Tá? Quer uma musiquinha de inspiração, Marcelo? Pô! Don't stop me now! Ah, eu vou até ela, então. Tá? E vocês veem que o Alexandre estava vindo com o Guilherme pra perto de vocês e o Alexandre virou para o lado da moçoilazinha. Uhum. Eu falo para o Fernando, explique pra eles lá sobre a carta. E eu vou até lá, até a mulher. E, cara, enquanto ela tá conversando com o Jeremy... Olha o ataque do gato. Tchau, tchau, tchau. Ninguém tá ouvindo nada. Fala de novo, enquanto... Ah, muito bom. Pede pro gato interpretar esse aí, gato que tá é mais fácil. Inferno. Ela acha que fala. Não? É. Não te ouvi. Meu Deus, cara, meu gato tá me trolando demais. Exatamente, demais. A ponto de ele ter cortado de novo. Não deixa nem pedir socorro, vai. Meu Deus. Caralho. Então, ela só tá resumindo. Foi. Aproveitando que ela tá falando com o Jeremy, já que tá amanhecendo, ela só reitera a questão da carona. São 4h30 recente. Tá amanhecendo. Tá amanhecendo. Vamos morrer todos. Eu tô falando assim, 4h30 da manhã, tá tarde pra cacete, cara. Daqui que volte pra cidade... Demora pra caramba. Dali onde vocês estão para o bairro Ópera, leva meia hora. Da onde vocês estavam do porto até ali, levou uma hora. Uma hora. Isso, leva meia hora para vocês chegarem em casa. Ou seja, 5 horas, se vocês estivessem correndo agora, chegava em casa. Exato, mas ainda assim, eu acho tarde. Enfim. Sim, tá tarde. Ela reitera o convite dele pegar a carona e depois de olhar se quiser olhar para o grupo outro dia e conversar depois, ela vai puxando conversa nesse Olha, lado. O combinado com o senhor Guilherme foi que eu poderia receber uma carona para chegar até o outro grupo. Então, sim, eu só estou reiterando a questão da carona. Ah, sim. Estou aqui. O que ele faz assim? Ele se coloca do lado dos homens, então, porque ele não está entendendo porque tem dois homens, assim, tem a Simone na frente e dois homens... nas costas dela e do lado dela tá a Jane. Então tem duas mulheres e o paredão de homem atrás. Ele se coloca pra trás tipo os homens. Ele não tá entendendo, porque não entendi nem a formação de vocês. É coisa de francês, não sei. Vai que, né? Ele fica na formação ali junto com os homens, né? Mas com medo de dar um pouco as costas pra dona Simone, porque ele sabe que ela tem alguma coisa que é importante. Depois foi traduzido que ela é a Senescal e ele sabe que, pelo visto, ele entende um pouco da... Não muita coisa, mas entende de cargos na Camarilla. Né? E o Guilherme vem na direção de vocês. Vou passar para o Alexandre. Alexandre, aquela doce, fofa, linda criatura, flutuando, né? Quase tropeça, mas não tropeça, porque isso é incapaz de acontecer com alguém com 45. Não acontece. Não consegue. Ah, mesmo que ela caísse, ela cairia como uma pluma linda e delicada, como se fosse um ave de cisne, espalharia pétalas. Né? Então ela desce, para na tua frente, assim, tipo, que tem o lacaio terminando o chão e tu. Então, tipo, ela tem que parar, porque você
estão paradas na escada. Ela está suspira. Tudo bem com você? Ela não fala nada, ela só deu aquele trajetinho. Tá. E olha pra cima e olha pra ti, assim. Tá. Quer nos acompanhar, por favor? Claro. Eu dou a mão pra ela, assim, eu dou o braço. Ai, Marcelo. Tá, ela dá o braço pra ti. Uhum. Então. Então, o que aconteceu lá em cima? Não quero falar sobre isso, foi horrível. Os vestígios ainda estão em mim. Olha a minha roupa. É. Desagradável. Desagradável? Aquele homem tentou me matar? Qual? O outro Bruhá? É, o maluco. Ele se aproveitou que ficou somente eu e ele na sala e ele tentou me matar, só que não estavam só nós. Apareceram duas outras pessoas do nada. Um monstro horroroso, que eu sei que é o Nosferatu. Não pode ser outra coisa. E junto com o Nosferatu, que deu um soco nele, que foi o que aconteceu comigo, estraçalhou ele no meio. O Nosferatu mais horroroso, mais assassino, mais... Ah! É. Bom, acho que por sorte ele protegeu você. Isso é bom. Sim, e tinha um outro homem que deu risada porque não precisou fazer nada. Entendi. Um com jeito de Bruhá. Ela aparentemente ela tá real. Tentar perceber se ela realmente ela tá assustada ou se ela tá. Tá assustada, não precisa nem. Olha, qualquer um empatia um consegue perceber que a mulher se assustou. Ah, então sim, ela tá fazendo te contou, cena, ela já, drama, ela já passou por horrores na outra cidade quando pra vir pra cá. Ela saltou de um penhasco, perdeu um dos lacaios. A mulher tá que não aguenta mais sangue por onde ela passa. E não é menstruação. É, infelizmente, como eu disse, nós estamos num período complicado pro nosso clã. É, pois não, eu sei que tem alguns que não prestam, alguns que eu vi que tinha um papel com ele, que o homem com um jeito de Bruhá pegou e desceu rapidamente dizendo que isso aí era o interesse do Bruhá, não sei porque que ele não falou comigo. O que que tinha naquele papel? Ele me olhou de cima a baixo do tipo, mas não falou nada porque eu ainda tinha que passar pela senhorita aquela... Sim. Furiosa? Furiosa? Foi furiosa. Não, como você acharia que é uma pessoa dessas quando ela pegou e arrancou a cabeça do cara porque disse que ele ainda estava em torpor? Ela pegou e fez assim, ó. Puc! Eu nunca vi alguém fazer isso daquele jeito. Como se não fosse nada. Ela ainda ficou... Eu entendo ela. Ela ficou suja e disse, ai, que coisa inconveniente. Entendo. E ela foi ao banheiro se limpar. Bem, foi eficiente. É, foi. Aí aquele Bruhá desceu com o papel que eu queria ir atrás, mas ela me disse, não saia daí. E eu não saí, porque ela falou de um jeito horrível. Por isso que eu chamo ela de grossa, estúpida, de tudo que vocês queiram, tá? E ela, e aí é aquela coisa enorme, monstruosa, que só pode ser um Nosferatu, simplesmente pegou a criatura e amassou um pouco mais, fez tipo uma bola de carne daquilo. Sim. Eu posso explicar. Sim, já foi. E aí o pobre lacaio foi lá limpar. A questão é que já foi. É, já foi. Mas foi horrível. Bem, agora... Temos pouco tempo. Você... Teve alguma decisão? Bom, eu conversei com a senhorita Catherine. Entre os dois grupos e o que ela pôde me falar, e ela falou pouco, mas deu para perceber, eu acho mais conveniente ficar nesse grupo do que ir para o outro. Eu acho que não é muito esperto ir para o outro grupo. Até porque eu compreendo totalmente inglês e eu ouvi as dicas do senhor Guilherme Depardieu, aquele Bruhá, do grupo de vocês, para aquele rapazinho inglês que é o Gangrel. Se ele for para outro grupo, é uma questão de estupidez. Mas eu acho mais conveniente ficar aqui. Mas, senhor Alexandre,
Eu espero poder contar com a sua colaboração para fazer algo para que isso não ocorra mais. Com certeza. Se nós estamos numa guerra entre Brujas e Brujas, nós vamos ter que descobrir que lado nós estamos, e eu espero que seja do lado dos anciões. Quando ela fala anciões é por causa do grupo, né? Dos guardiões, perdão, dos anciões. Guardiões. Dos guardiões, porque é este o lado que eu sempre vou estar dentro dos Trubujás. E eu também. Ótimo. Com certeza vamos ter ótimos planos. Ótimo. Ah, e sobre o papel, são o nome das pessoas que ele tinha que matar. Por um acaso, estou incluída nelas? E eu e o meu amigo Burra. Realmente estou? Não parece que você esteja falando a verdade, me desculpe. Na verdade, o papel está aqui comigo, não está? Tá, e você não, sabe que ela não está. Não está? Não. Se eu pegar assim... Ah, estranho. Então por que ele mandou matar você? Eu pego assim o papel, olha. Ele não mandou, ele tentou me matar na frente dos que estavam invisíveis naquela sala. Ele não mandou, querido, ele fez. Não, a questão é, por que ele se entregaria assim a uma pessoa a qual ele não precisaria, digamos? Olha, eu sei que é muito comprometedor, ela já se afasta um pouco de ti e bota a mão assim. Eu sei que é muito comprometedor da minha parte ficar dizendo esse tipo de coisa, mas dois aspectos muito importantes que nós temos que colocar e acrescentar nessa conversa. Número um, eu passei pela senhorita Keta. Sim, claro. Concorda? Sim, e até então, eu falo a verdade pra você. Você já, já é uma pessoa estranha pra mim. Não, olha só, eu quero só entender a cabeça de quem mandou esse ser pra cá. Querido, se eu entender a cabeça dele, eu teria que estar tramando junto com ele. E eu não vou nem me entregar, e muito menos eu vou falar uma coisa que pode me comprometer. Não é inteligente? Não, não. Não é? Bem. Eu não sou só esse corpinho bonito. Eu nunca duvidei. Mas eu chego, eu falo o nome das pessoas que ele tinha que matar. Ah. É. Inclusive, uma delas está no outro grupo. Ah, a mulher, aquela que você falou, que pode ser perigosa? Então, isso já muda um pouco. Talvez o plano tenha que ser um pouco mais elaborado do que imaginava. Ai, bom, eu só não quero acabar morta. Nem eu. Vai por mim. Está certo. Bom, se eu vou fazer parte do grupo, eu espero que pelo menos seja bem aceita pelos seus outros integrantes. Por que você não começa sendo bonzinho e me apresentando? Claro, com certeza. Então, vamos. Eu vou com ela. Ah, já vi que tem duas belas damas. Isso é bom. Não vou estar sozinha. Ah, eu sei que aquela menina é a Jane. A Catherine me falou, senhorita Catherine. Sim. Então, eu sei que ela é Nosferatu. Então, eu não sei nem se ela é mulher ou não. Eu sempre fico na dúvida. Sim, é. Ah. Bem, temos ali a minha... Ele vem chegando pra vocês. Tá? A mulher não parece do tipo que encara vocês ou é estúpida, tá? Ela é delicada, muito pelo contrário. Tá? Você não tinha deixado ele sozinho? Não, fala alguma coisa com o grupo, né? Ah, perdão, isso. Você chega primeiro. Fale o que você quiser falar com o grupo. Tá, então eu cheguei no grupo, até porque eu não tô sabendo, não tá acontecendo nada. Tá, rapidinho, Clemente. Mas vocês veem que o Alexandre vem vindo com uma mulher flutuando praticamente do lado dele. Tá, então já vi que deu certo ali? Aparentemente sim. Bom, foi rápido então. Bom, pessoal, eu fiquei meio em dúvida agora. Eu vim gente, aqui... que pena que os telespects não conseguem ver mulheres mordidas falando mal da companheirinha do grupo dela. Eu já falei que elas tinham que falar isso ali no jogo. Apareceu mulher o papo bonita, tá muito engraçado e elas ficam se fazendo aqui. Dá vontade de pegar, copiar e colar na sala. Toma, pronto. Olha, se vocês vissem... Tá muito engraçado o papo. A dor de cotovelo das meninas... Em vez de falar ali no Roll20 ali pra ser mais engraçado o bagulho, cara. Cara, não é dor de cotovelo, não. Eu já me pronunciei sobre isso. Segredo.
Não, ok. Fica feio, né? A mulher tá falando. Não, desce pro final que fica mais engraçado ali, ó. Então falando mal fica dela. Fica na dúvida entre shippar esses dois, o Jacob e o dono é da pensão. Aí eu falei, assim, dono da pensão, sem dúvidas. Ninguém tá falando mal. Ah, não, fofoqueiras. Não, a conversa evoluiu, já passamos do odeio aparência assim. É um puta de um partido pro nosso príncipe, cara. Dono da pensão. Dono da pensão, foram feitos um pro outro. São maníacos por limpeza. É verdade, os dois combinam. Eles têm que são avarentos, maníacos por limpeza. Eu acho que dá pra ser trio amoroso, cara. Eu acho que. Acho, né? Também. Acho que dá pra ser trio amoroso. Trio com mais quem? Com o Guilherme? Ou não. Ou não, dono da pensão. Não, e ela? Ah, o dono da pensão. Trio frescurinha. Tem um defeito muito grande, ela não tem mania de limpeza. Trio frescoinho. Não, mas nessa ela já tinha arrancado aquela roupa do corpo. É. Eu acho que dá pra... Enfim. Tá. Tá. Guilherme, você chega pra conversar. Eu com vejo que já tá vindo ali. Com cara de mulheres. Cumprimento o Gangrel antes de qualquer coisa, tá? Boa noite, tá, fala inglês. E olha ali, ele ó. Ele tá com uma formação muito estranha. Tá assim, ó. Tá a Angeline parada de frente com a Simone, a Jane do lado da Simone e três homens emparelhados, isso inclui o Gangrel. Por que ninguém não pergunte? Batão assim, é formação de campo. Pergunto pra ela se intimidaram ou não. Tá, sem frescura, não responde. Rapidamente tentando te colocar no jogo, deixa eu ver o nome do cara aqui, Clemente. Tá, tem uma briga acontecendo entre Trus Burras, que querem nos eliminar, que nós somos o mal sobre a terra, e nem os Trus Burras gostam dessas pessoas. Tá, eles não têm nem nome pra dar pra esse tipo de gente. E o rapaz que acabou de morrer lá dentro daquela sala, que era um Trus Burras, tinha um papel com o meu nome, de Chakov e de outras pessoas pra eliminar. Olha, eu sei que ele ficava me encarando outro rapaz lá, Burra, por um bom e longo tempo. Mas ele nunca tentou nada, eu acho que é porque também não... Eu acho que ele tinha um senso de vida que acabou. Agora era a hora que eu ia perguntar pra ti se a... Esqueci o nome ali, a Bonitona, fala Bonitona mesmo. E não, o sim. Morto tinham alguma espécie de relacionamento ou poderiam estar trabalhando junto. Mas o líder tá trazendo ela pela mão. Olha, o que eu sei dela é, ela é uma pessoa muito delicada, muito gentil, ela ajudou bastante o grupo, mas ela ficou bastante traumatizada da última vez que dilaceraram dois membros, o Ventru. É. Eles tinham o Diableri e eles não podiam passar, então ele os destruiu por serem diableristas, perdão. Então o líder tá trazendo ela pela mão, então acho que vai ficar tudo bem. Ela já passou pela aquela mesma senhorita... Não, mas é que a gente não podia deixar ela chegar no outro grupo, entende? Eu pedi pra ele, pelo amor de Deus, implora pra ela ficar, porque senão ela vai morrer. E eu acho que ele conseguiu conversar com ela. É, ela é uma moça de fino trato, ela não parece ser do tipo que combate. Mas as aparências enganam. Eu também não vi o lado dela brabo, eu sei que mulheres, ele olha pras outras três ali. Mulheres quando estão de mau humor, aponto pra só pra ele. Eu já tô aqui quietinho na formação. Ela não que põe juízo na gente. Por que nós estamos assim? Eu não sei por que o inglesinho ficou assim, mas tá. Eu vou buscar o Gunther, então. Porque eu acho que nós temos um papo bem sério pra ter agora. Tá. Tá. Ele foi dele. Caminha até o Chakov ali, antes. Só pra ele ir devagarinho ali, pra não chegar rápido ali. Chakov, você vem com aquela delicada criatura com cheiro de flores silvestres, sangue. O perfume dela e sangue. É, o sangue misturado com as flores é mais delicioso. E é mais vem sexy, o Guilherme. É um sangue sexy. Tudo é sexy. Sem ser vulgar. Chega ali. Ela é delicada demais pra ser vulgar, pra ser qualquer coisa. Eu só falo assim, isso aí é o nosso primo de Bruhá. Ah, eu sei, ele estava no grupo. Quando sujo. Ele estava falando com o inglesinho. Sujo isso aí. Olá. Bom review. Eu não tenho nada contra Brujas, antes que me pergunte. Não, não, senhorita. Não é isso. Vejo que você está vindo com o príncipe, então acho que seria sensato, olhe para o Chakov, eu buscar o Gunther na carruagem para que todos conversemos. Sim, sim. Se você acha. Então, por favor, com licença. Até porque nosso tempo está muito curto.
Daqui a pouco o dia amanhece. Não, não. Volto rapidinho com ele. Não seria mais sensato a conversa só com o Alexandre? Irmos o grupo de vampiros numa carruagem já conversando? Cabe todo mundo? Cabe todo mundo da carruagem? Eu acho que os homens podiam ser educados e ficarem de pé. Não, não. Mesmo os homens indo de pé, cabe todo mundo. Não, se for de pé, cabe todo mundo, né? O pirralho pode ir no colo de alguém, não pesa nada. Mas ele tem problemas com toque. Mas tem mulheres? Tem que ser o colo de uma menina que chega da Angeline. Porque se for no meio, é capaz da gente. Tu cala a boca, eu tava quase te batendo ali na rua aquela hora lá. Não te faz de vítima, não te faz de cu doce aí. É assim tua personagem. Ó, procura no dicionário de Porto Alegre. Não te faz de salame pra ser portado em rodela. Antes que a gente faça uma enquete, você é assim, Simone, é Kenga ou não é Kenga? Vai, ó, vai chover ou não? Eu vou fazer lá no site, hein. No Facebook. Parem, gente. Te faz de salame, procura no dicionário de Porto Alegre aí. É facinha, pronto. Vamos deixar assim, é facinha. Tá. Bem, se der pra todo mundo em pé, todos os vampiros, seria melhor. É, os lacais vão na outra. Tá. Eu então, também de pé. Ver. Não, as mulheres vão sentadas. Ah, tá. Não, é porque ela mostra o saltinho assim. Eu não conseguiria ficar de pé muito tempo, eu vou acabar escorregando e caindo. Essa mulher é uma atiradora infiltrada, cara. Mata ela agora. Então ela é elegante, tem uma etiqueta alta, é assim. Mata! Olha, as duas vão se dar bem, por mais que se odeiem, né? Quer dizer, coitada, a Duria não odeia ninguém. A Angeline, quando passar o primeiro sopapo, vai até se dar bem, as duas são educadas iguais. Todas as meninas e mulheres vão sentadas, os homens vão em pé. Sem problema. Guilherme, você vai lá buscar o guri. O guri tá quieto, sentado num canto, porque ele aí tá intimidado com aquele homem com aquela boca rasgada. Não tanto quanto tá intimidado com o outro, mas ele ficou com dois homens dentro daquela carruagem. Ele é herói de ter ficado dentro daquela carruagem, mas ele tá sentado num canto e os caras no outro. Vê que aparentemente os caras já se tocaram que o gurizinho não gosta de companhia de outros homens, porque eles estão quietos na deles. O que tem a boca rasgada tá olhando pro lado de fora. E o outro, ele pegou um livrinho pequenininho e tá lendo. É um livro sobre economia francesa. Muito bom. Ó, Larissa, caso tenha dúvida do salame, procura ele na sala, né? Coloquei, ó. Salame. Não fala assim que a Larissa vai pensar que você tá pensando. É outra coisa, salame. Gunther. Chega a olhar a carruagem, bato antes de abrir, tá? Vamos chegar. Gunther! Gunther! Olha pra ti. Ah, pegadinha do malandro. E aí? Tava todo mundo estuprar. Agora fica no sol. Que é? Foi horrível. Vai abrir pra casa. Gunther, estamos para reunir o grupo e eu gostaria que você fizesse parte, pois acho que vamos ter uma conversa importante. Tá, eu te levanto, até mais rápido do que tu imaginou, com mais boa vontade de sair daquele lugar. Com licença, senhores. Embora os caras não tenham feito nada, tá? Vê que o outro que tá com a cara pra fora da janela, ele só te olha de canto de olho, do tipo, nem olha pra dentro, que é pra não parecer mais assustador do que já é. Ah, eu falo pro homem ali, deixa eu ver o nome dele, que eu já perdi aqui. Né, pro... Henrique, Clemente, pro Jeremy. Não, esses estão do lado de fora. O Abram, né? O Sr. Silon. Ah. Era o que tava quase matando ela. Né, pego e mostro o corpo sujo de sangue. A senhorita Meg não vai conosco. Ainda bem. Tá. Então, ela, no mínimo, é algo perigoso. Não sei dizer o que ela era. Tá, peço licença. Eu só sei que o que ela estava falando pro rapazinho deixou ele quase como se fosse um transe, só que ela não tinha presença. Ela era algum ser sobrenatural, algo... Ela era quase um Lupigaro. Não sei o que ela era. Era, isso é importante. Graças... O gurizinho já desceu do carro. Graças a Deus. Eu vou virar religioso. Deus vult. Angelina, tu não tinha visto ainda, tu vê um gurizinho loirinho, pequenininho.
Vindo na direção de vocês. Deve ser esse o menino toreador. Olha só, né? Deduções óbvias. Né? Soma mais um. Soma mais um. Tá. Chega, dá boa noite. Vocês ouvem, tá? Que eu já tinha descrito antes, mas caso ninguém lembre, ele tem voz melodiosa. Boa noite. A Angelina, ela se apresenta pra ele. A voz. Quando ele se aproxima, ela se apresenta pra ele. Tá. E bem educado. É, fala que ela é Angelina Monet, em que é um prazer pra conhecê-la. Igualmente, senhorita. Eu sou Gunther e eu sou a Gunther Richter. Eu sou a toreador. Compartilhamos da mesma família. E ela sorri assim, de maneira amigável, dizendo que ela também é toreadora. E... Ah, você é toreadora. Ele está tentando entender que família é essa, se tu era parente dele. Ele até ele relaxou. É só questão de ser membro, ser família, só isso. É, desculpa, eu só tenho 6 meses, eu não entendo tudo. Não, tudo bem. Se precisar conversar, por favor, me procure. Claro, sim, senhora. Cumprimento os outros também, tá? Ele não restringe o cumprimento dele só pra ela. Até nem parece entender que ela é que pode vir a mandar nele ou não. Depois vai... Ele ainda vai passar pelo trauma de um monte de gente na carruagem, então assim... Ah, isso é batismo de qualquer membro. Hoje o dia. Gente. O membro tem que passar por esse batismo. Pelo menos, batismo da carruagem. Você já imaginava esse menino traumatizado com homens? Com o Iô, com aquela coisa pra fora? Não. Era outro esquema, né, gente? Que sorte que pelo menos ele não está aí. Eu prefiro não pensar, mas enfim. Tá. Guilherme, tu vai fazer mais alguma coisa com não. aqueles homens que estão na carruagem? Tá, então vou os três ficam quietinhos lá. Tá. Bom, vocês chegam todos juntos, o Guilherme é o último a chegar. Realmente agora tá começando a apertar para vocês pegarem a carruagem para partir. Se pegarem a carruagem ou da Simone ou do Guilherme, dá tranquilo para as mulheres irem sentadas. Imagine que são 7 lugares. Ah, então dá para as mulheres sentar, ainda dá para alguns homens mais sensíveis sentar. O líder. É, um líder. Tipo... Não, o líder. Deixa ela pergunta se respeita, for o caso, porra. se deixar espaço ou não. É, ela oferece pro Gunther e se preferir sentar próximo ali dela e tudo mais, aquela coisa toda, para sobrar mais espaço se for um dos rapazes querer sentar. Seria lugar dele. Tem problema. Ele olha para os homens para ver quem é que sentaria do lado dele. Senão ele fica de pé. Deixa a Simone, cara. Não tem problema. Deixa a Simone. Eu sento do lado dele. Tá, então ele fica no meio de vocês. Tranquilo. Isso é bom. É bom, né? Ninguém com frenesi. Isso é bom. Gente. Bom, então já tem mais um lugar. Lembrando que a Jenny também se senta, tá nem aí, né? E a Moçoila Nova pede com licença para se sentar. Né? E dá um cutucão antes no Alexandre do tipo, me apresente. Vê que ela te mostra boas maneiras quando você não as tem. Tá. É, bem, eu chego. Bem, senhores, vou apresentar para quem não conhece, vou apresentar logo os membros. Essa aqui é a senhora Angelina Monet. A primigênia toreadora. Querido, me desculpa, mas essa aqui é mercadoria. Esta bela dama, né, não pode ser chamada de esta aqui. Entrega teu cargo pra ela. Entrega teu cargo pra ela. E ela é a primigênia toreadora, suponho. Então, querido, não a chame assim, é indelicado. Se você fizesse isso comigo, eu te dava uma porrada nesta cara. Cara, a Angelina fica com aquela cara de paisagem educada e ela só faz um assim em agradecimento pra Justine e olha pro Marcos. Não vou dizer nada porque eu faria igual. Continue. Ele para e fica meio pensativo assim, pensando, puta que pariu, puta que pariu. Gente, é pra essa vida, eu não quero queimar. Uhum. Eu durmo rápido, cedo, sabe? Porque eu ainda não tô meio treinadinho. Posso pedir Nós pra... Nós temos pra aqui... Ir... O nosso amigo.
A carruagem tá indo. É, tá indo. Tá. Vocês, os homens, a maioria estão de pé. Nós temos o Guilherme de Padier, que é o Bruhá. Temos também Simone Lorraine, que é a Ventru. Olá, querida. Guilherme, eu já lhe conheço. Você fala muito bem inglês. Meus parabéns. Obrigado. Esses são os nossos primogênitos, os primeiros que chegaram aqui. Né? Aí eu aponto para o garoto, qual o nome dele? Deixa eu ver aqui. Não, querido. Não. Esse eu já conheço. Eu tive uma viagem inteira com esses outros. Eu só estou curiosa para saber quem é essa mocinha. Aponta, ela não aponta, ela olha para a Jane, que ela é educada. Esta é a Jane. Jane, como se todo o mundo soubesse Jane, você desculpe se você é tão famosa assim, eu não lhe conheço. Eu sou a Jane do clã Nosferatu, que eu já fui Ventru, mas não deu certo, porque é assim, nós temos uma reba do Sabá aqui envolvido. É, meu pai era um Ventru do Sabá, eu não sabia, mataram todos eles, e aí eu sobrei. Só para saber um resumo da minha vida. Mas eu passei também pela Tether, então. Não, ninguém me enche o saco aqui. Ela olha pra todo mundo. Essa é a Jane. Eu sou adorável na maioria do tempo, mas hoje não. Hoje eu tô puta. Ela é adorável. Oh, ela vai até te dar um beijinho no rosto. Oh, a não. Mulher ri. Tá, e o restante dos cavalheiros eu já conheço. Realmente. Então, uma coisa que eu acho importante é a gente esclarecer nossos cargos também aqui, que somos todos primígenes, e eu também sou algoz, arpia e senescal. Ai, minha querida, que vida sofrida. Quantos cargos. Eu não sei como você não está com cabelos brancos, meus parabéns. Infelizmente, nós não temos tantas pessoas assim para dividir cargos. Agora aumentou o número. Tem que ela aponta para os outros, aponta para si. É verdade. Não é verdade? Com certeza haverá uma nova divisão de cargos. Ah, senhorita Simone, eu já vou lhe dar uma sugestão muito sincera. Já que você, a Senescal, que aliás fez um discurso muito bonito, por favor, comece a fazer os discursos deste homem e coloque, entre aspas, sorria, faça um comentário inteligente, faça um comentário agradável. Porque nós, pro Bruhás, temos um problema que eu treino muito seriamente. A falta de comunicação e uma comunicação seca entre as pessoas. E ele não é uma exceção. Agora, senhor Guilherme, senhorita Simone, você tem que conseguir fazer com que ele tenha mais feeling, sabe? Treina, que nem se treinaria um cãozinho. Porque, querido, como um profissional, como um príncipe, você tem que ter feeling para saber explicar, conversar e se entender. Digamos que nossa primeira conversa foi um fracasso. E a parte de que você me olhou e perguntou como foi meu dia, deu vontade de estrangular você. A Gili tá na quieta, lá nela. Ela dá uma foca nela, viu? Então, da minha. Mas é claro, ela olha para a Simone. Você está fazendo o melhor trabalho com tantos cargos. Eu estou realmente compadecida de você. Ai, agradeço, mas só o necessário para o grupo melhorar. Faço o possível. Se você quiser, eu tenho na minha bolsa um chicotinho fantástico. Eu uso nos melhores momentos. Não, acho que não será necessário, eu falo sorrindo. Tu vê que ela parece falar que faz mesmo. Sexy sem ser vulgar, em sim off, tá? Mas é sexy sem ser vulgar, parece que ela usa pra trabalho o chicotinho. Sério. Ai, ai. Não teve tonalidade sexual. Vocês que estão maliciando, né? Não, parece que ela usa mesmo, ela é tribunal, gente. Ela não tem muito sexual. Toma a minha. Deixa eu ficar quieta. E já que o Marcelo não vai falar nada, e ela olha
Ela olha. Depois eu falo, né? Tá vivo, cara, tu tem que falar. Ela olha pro, em direção ao Guilherme e com aquela cara de você pareceu um pouco com urgência em nos reunir. Então. Ela tira da bolsa dela um chicotinho, ela tá te entregando, tá, irmão? Tá, eu vou pegar. Você vê que é assim, ó, ela tem uma pontinha que são umas três bolotinhas fininhas, mas parece que do tipo faz barulho. Mas assim, enquanto quer chamar atenção, levanta, ela fala baixinho, tá, pra não incomodar os outros. E estica, leva pra trás e faz tchá pra frente. Faz um barulho que eles ficam com medo. Eu queria deixar essa honra pro nosso líder, afinal, ele foi lá e conversou com a senhorita, deixa eu ver o nome. Justine? Donatiene, não, sobrenome, né? Com a senhorita Donatiene, né? E ele voltou conversando com ela. Quando a última informação que nós tínhamos é que era do outro grupo. Eu achei que ele gostaria de introduzir o assunto. Uma pergunta, somos todos membros aqui, não é? Sim, olha, né? Todos são membros. Então, por favor, me chamem de Justine. Eu só não gosto que os lacaios me chamem de Justine. Obrigado, Justine. Olha pro chapéu. Ah, ela fala. Clemente comenta. É o mal das mulheres. Tivemos um pequeno inconveniente. Ele é preconceituoso, gente, com mulher. Isso que ele luta pela causa. Mulher, né? Segunda, né? Causa. Mas isso não quer dizer que ele não diga na cara aquilo que ele acha, né? Parece ele meu... fala demais. Parece os caras dos meus grupos de videogame lá que tem gurias lá. Que é um grupo só de gurias. Aí os caras vêm e me falam umas merdas assim. E tomam um banho e saem reclamando ainda. Tá, né? Só pode concordar com as mulheres aqui no grupo. Então, eu não sei, eu vou contar essa história desde o início, porque muitos não estão sabendo. Mas... estamos tendo problemas com os Blu-rays e os Tru-Blu-rays. Não? O inglês levanta a mão. Eu estou entendendo nada. Se é para mim, é importante para mim, me fale. Se não, só me avise, não te interessa mesmo. E se coloca no seu devido lugar, que eu vou me colocar. Ó. Eu vou traduzindo. Alguém sabe falar inglês? Eu vou traduzindo. Enquanto ele vai falando... só muito assim, obrigado. Tá, ele vai pro canto onde tu está, ele se agacha pra ficar do teu lado pra poder ouvir. Vamos introduzir direito isso aí, gente. Ele é do outro grupo, tá? Vamos apenas... Não tô dizendo negar a informação pra ele, tá? Fala inglês. Uhum. Entenda, aconteceu um problema lá dentro, né? Que envolve o Brujas e o Tru-Brujas. Isso. Tá, estamos... Ah, se não tem nada a ver com o Gangrel, não quero não, saber. Não, mas interfere no seu grupo. Né? E você eu vai ainda para... não decidi meu grupo. Não, ele decidiu ainda. Isso, só queria dizer que, tá, por favor, que isso ajude depois a decidir o grupo, que a gente não tá querendo colocar você numa fria, entende? Tá, então continuamos de onde parou. Vou falar, a mocinha ali vai me traduzir enquanto vocês vão conversando, certo? Tá, não, por isso que eu queria dizer, não, por favor, nós estamos lhe ignorando. Estamos respeitando como membro. Não, obrigado. Ah, ele vai pro teu lado, se agacha só pra poder ouvir sem tu ter que berrar. Então, continuando. Estamos tendo problemas com o clã, a qual o clã está repartido, digamos assim, moralmente. Uns acham... Estamos entrando numa guerra interna. Eu não sabia disso, Clemente comenta. Em alto bom tom para todos. Uhum. É, aparentemente alguns Tru-Brujas estão botando a culpa de todo o mal nos Brujas. E alguns Brujas estão ficando revoltados com isso e reagindo de forma violenta. E o que isso faz de diferença do modo Brujá de ser? Do modo Brujá de ser? É. Nenhum. Aparentemente, só os Brujas vão ter um inimigo, que muitos deles nem sabem que são inimigos. Não, foi bom saber que agora os Brujas estão contra nós, porque na verdade a maioria dos clãs estão contra nós. É, porque alguns já estão armando emboscadas para poder pegar os Brujas e vice-versa.
E um dos que estavam com vocês, que vieram, aparentemente era um deles. Deixa eu ver se eu entendo. Aquele rapaz que dizia na minha cara que não vai com a minha cara e que eu achava que ia querer me matar se ele, não, se ele tivesse peito. Tá. Faltou só seu homem. É, sim. No entanto, quando ele ficou sozinho com a nossa amiga aqui, ele tentou agredi-la. Claro. É. Porém, por sorte, a Camarilla tem seguranças preparadas para isso. Não há. Entendi. E isso não é uma coisa que se faça no Elísio. Então, foi tomada as devidas providências. Porém, em nome de alguns membros, como o meu, nosso amigo Guilherme, e mais duas pessoas. Não tô na lista. Ah, deixa eu olhar o papel. Tá na lista não, né, Guilherme? Eu já pedi para vocês anotarem. Tu não tem, eu não tenho que te dar dicas que tu não tem vocês. Fernando, eu e Marguerite. John Leblanc. Tá lá no final ali, cara. Até bota esse outro nome na roda aí. Vai tá aqui, não, tá aqui. O Fernando, sou eu, a Marguerite e o John Leblanc. Isso. Não é John Loudon? É Loudon? John Loudon. Não é Loudon. John Loudon. Loudon. Ah, tem um T? Não, Loudon. O T Loudon. Não é T, é um morto. É, tinha que ter escrito na sala, porque cada um escreveu de uma maneira. Daqui a pouco já tá Lauber. Com John Halbert. Eu botei ele lá bem. Halbert, Halbert. John Halbert. Mas ainda John fala aí, gente. É só John. John Kleber vai diminuindo, mudando a cada jogo. John Augusto, lá no quinto dia de jogo. Ó, tô ajudando vocês no nome dele. Joaquim. Porque vocês nunca mais acham ele. Joaquim. Joaquim. Nunca mais. Então, são esses o nome. Ai, não tem pra... T no final, desculpa. Uhum. Olha aí, tá sentando um hambúrguer, sério. É que eu botei uma cruzinha como se fosse uhum. morto e também serve como um T, então aí ficou... Vamos acreditar. Chupa tá, que é de um. Foram esses os nomes que ele tinha. Tá, então... Mas eu tô curioso, por que eu não tô na lista se eu sou bruxa? Do mesmo modo que eu também não tô na lista, me perdoem eu interferir, porque provavelmente nós estávamos juntos. Supondo que ele descobriu nós dois agora, um Bruhá e um Trubruhá, ele já estava querendo dar cabo de mim, se desse tudo certo, ele iria para cima de você. Ah, eu certo. Posso sugerir uma explicação de porquê? Eu e o Chakov estamos trabalhando juntos. Estamos no mesmo grupo, né, e publicamente assumimos que não somos inimigos. Né? E quem tão rapidamente conseguiu falar para um cara que estava a uma cidade de distância tudo isso? Aí que tá. Tá. Faz parte do meu histórico. Né? Isso eu vou explicar posteriormente, porque é uma conversa muito longa para a gente ter nessa noite. Né? Eu cresci entre os Trubruhás. Então, Não. E tudo bem, tua história deve ser linda, mas isso, tu tá me interessando no momento. Exatamente, é por quê? Que o meu nome está na lista. Tá, mas isso também não me interessa, meu filho. O que eu tô perguntando pra ti é bem mais prático. Como essa pessoa que estava vindo num navio, que nunca esteve aqui, já sabia? Pois bem. Tá. Quem matar? A gente tem um problema aqui na nossa cidade, que o nosso ancião declarou que está trabalhando, né, pra tentar... Que ele está trabalhando, desculpa. Que ele sabe da presença desse tipo de pessoas. Então tem espiões infiltrados. Então possivelmente tem espiões infiltrados na Camarilla, na cidade, não sabemos. É uma delícia. Essa conversa precisa de mais tempo para a gente poder desenvolver ela. Eu acho que a gente vai ter que desenvolver ela mais tarde, mais a fundo, enquanto grupo. Aí até aproveito e conto a minha história para vocês, né? Já que farão parte do grupo, não tem por que eu... Omitila. Tá, e esses outros nomes da lista, vocês conhecem? Porque eles devem estar correndo risco tanto quanto vocês que estão na lista. É, John Leblanc. Não sabemos quem é. Não, não sei realmente quem é. E a... Sim. Tá, tô tentando agilizar. O Chakov é o Chakov. Tá. E o Maximilien Dufour era meu antigo nome.
Certo. Cara, alguém sabe teu antigo nome, meus parabéns. E por que que ele não sabe teu novo nome? Por que não tá na lista como novo nome? Porque a minha mudança pra virar membro foi bem delicada. Eu estava bem escondido. Ah, que é o que eu gostaria então de ter na conversa com vocês depois, explicando mais sobre a minha vida. Certo. Mas então nós temos que pensar que tem alguma coisa muito interessante com relação ao seu nome. Porque não é um inimigo que vocês não conhecem, é alguém que já está no meio de nós. Eu tenho uma dica de quem é o inimigo. Por favor? Tá, olho pro... pro Bruhá, não tá. Pro Gangrel, não tá. Isso é em extrema confiança que eu estou tendo a ti, não tá. Eu desconfio do inimigo ser o nosso primigênio. Mas eu precisaria de mais tempo. Não se preocupe, porque a minha boca literalmente viraria um túmulo se eu falasse. Eu acredito. É o inimigo. Porque o Gangrel comenta em inglês, quem ouviu em inglês entendeu. Uhum. Tá. Uhum. Então... eu não quero mesmo me meter nisso. Não. O outro dá um tapinha no teu ombro. Nada impede de acabar muito respirando. Muito obrigada, mas eu quero desconectar dessas... Nada impede de você acabar entrando no ralo junto. E aí que tá o problema. Nós temos que salvar essa moça aqui. Aponto ali pro nome da Marguerite. Porque ela é uma paspalha. Ela pode ser uma dominada. Ah, tá. Já que eu tô sendo sincero contigo, eu vou falar aquilo que eu não falaria antes, tá? Tem um Gangrel lá do outro... Tá falando em inglês pra ele. Então, inglês e ela que traduz. Angelina que traduz. Tá. Então todos estão ouvindo. Eu não falaria abertamente antes que ia aparecer fofoca, tá? Mas já que eu tô sendo sincero contigo, mostrando até minha carteira de identidade. Então assim, ó, tem um Gangrel. Você disse que tem um Gangrel no outro grupo que pode estar dominado, que eu tomasse cuidado. Isso, ele é um paladino, que é um cargo de Sabá. Uau! Ai, como isso dói, cara, eu não acredito, não tinha me contado esse pequeno detalhe, quer que eu vá pra lá. Não, ele não é do Sabá, ele foi limpo, ele é redimido, só que ele está vocês dominado. Vocês veem que o cara que tá do lado de vocês, que é o Henry, que é o Assombra, ele tá com ele desse tamanho. Ele pede pra Angelina, repete. Eu não entendi. Como é que é? Ele era o quê? Eu acho que é a mesma pronúncia nas duas línguas. Paladin! Ele Paladin! É, ele era um ex-paladino. Então, não sabemos também se é... O ex-paladino partiu da Catherine? Bem. Ou do cara que veio pra Simone? Não, a Catherine também confirmou. Tá, então ele Heber, quer se redimir. De fonte quente, ele é um redimido. Tá? Então... Olha! Ele veio pra cá por fofocas que chegaram até nós. Justamente para nos matar, porque eu e o Chakov somos o mal sobre a Terra. Ele é redimido, mas ele vai salvar você. Não, não vem salvar, ele vai matar. Ele passou por essa moça pela tal da Catherine? Passou. Uau. Tá, só que aí chegou no outro grupo. E aí, cagou. Tudo que chega lá, caga. Entendeu? Tipo, por isso que eu tava com tanto medo que você fosse falar. Chegou lá, cagou. Eu vou ter que perguntar grupo. Isso, é uma coisa escrota, mas definir, cagou. Sujou, não sei. O outro grupo parece ter péssimos hábitos com os membros. Eu nem sei se lá. O... Ok. Eu me encontrei pessoalmente com um dos membros de lá e o estado deles realmente é preocupante. Porque se não for por uma dominação muito forte, eles têm um discurso muito bom que convence que nossos amigos aqui são as piores pessoas da Terra. E o que você acha? O que eu acho deles não são as piores pessoas na Terra. Não, são uns bosta, são uns bundão, fala a verdade. Bom. Eu nem acredito que eu mandei eles lá fora. São uns bunda. Eu nem acredito. Aí todo mundo acaba rindo, até o gurizinho ri. Eu nem acredito que eu matei aquele monstro lá fora. Tá, o Chakov me deu uma boa uma martelada no joelho do bicho, mas eu não acreditei quando a gente viu ele morrer ali. Eu pensei, olha, eu vou dar tempo pra vocês matarem ele. E vou tentar sair vivo do processo. Aliás, o Clemente comenta, aquela pinha que eu tive que enfiar na mão, quem aqui não passou por isso? Não, porque depois do monstro que vocês falaram lá fora, quem ainda não passou pela doce pinha? A doce donzela.
Mas... Ele olha pra mulher, eu avisei pro Chekhov que eu matei uma pessoa, eu estou com, pela definição que vocês colocam, com a tal da Wyrm, pelo visto. Depende de qual condições você matou a pessoa. Cruel e desprezivelmente até o fim, sugando tudo porque eu estava em frenesi. Então não sério. É culpa dela se ela estava em frenesi. Não é minha culpa, mas acontece que eu me dependendo... muito mal por isso, mas eu não me arrependi porque era uma questão de sobrevivência. Não, tudo bem, dependendo, né? não quer dizer nada. Depende, só a Pinha vai poder dizer. Mas vivemos com você. Fiscal já disse. Por que você não confia? Você não vai morrer por causa da Pinha. Nós só vamos ter que tomar um pouco mais de cuidado com os lobisomens. Não, a Senescal me avisou que eu tenho esse problema com uma humanidade um pouco baixa, mas ela disse que não é nada que eu não possa me redimir e brevemente voltar a ser eu mesma. Ah, que bom. Isso é bom, não é? É bom. É bom. Sim. Que bom. E o seu conto também é difícil pra gente. O Gangrel comenta, olha, eu depois do Paladino, sinceramente, estou avisando que quero ficar no grupo. A gente não quer. Agora eu olho bem sério pra ele, tá brincando, tá? Agora que eu ia tentar te convencer de ser meu espião. Acabou com todo o meu discurso, cara. Porra, preparou um discurso lá, maneiro. Ele ri. Cara, eu sou a pior pessoa do mundo pra ser espião. Eu digo na cara aquilo que eu acho, eu não sou o cara mais esperto, não vai dar. Agora que eu vim te espionar. A Angelina até, ela sorri, ela olha pra ele e fala, então, bem-vindo a bordo. Obrigado. O La Sombra, vocês perderam ele pra uma indefinição naquela cara dele de paladino arrependido, ele não tá acreditando, gente. Assim, ó, é caô. Passou pela Catherine, gente. Tem certeza que essa mulher não pode ser ludibriada? Ela é tão boa assim que ninguém consegue passar a perna nela? É que ela não fica sozinha na sala. Ela fica na sala com o John, o Fitzgerald, né? Não sei, ela tava sozinha pra mim. Ela não fica sozinha na sala. Ela nunca fica sozinha. Ah tá, mas pra mim ela tava sozinha. Não tem aspecto suficiente pra ver com a manada que a mulher tá na sala. Não, que tem pessoas no meu pescoço. Eu não consigo ver. Fitzgerald é um perfeito aliado dela. Ela nunca tá sozinha e ela não seria dominada por ele. Tá bom. Bom. Olha... Pelo que eu vi, né, ouvi e tudo mais, eu acho que realmente não é bem assim. Se eles pegarem um paladino do Sabá, digamos assim, que nunca... Ah, assim, ó, eu vou admitir minha ignorância, tá? Eu vou admitir minha ignorância, tá? Posso, chefe? Pode, fale. Por favor, o que é um paladino do Sabá? Cara, tem dois tipos, eu não sei qual que é o pior. Mas assim, ele é Gangrel, né, que vocês falaram. Gangrel. Tá, então ele não pode ser o tipo 1, ele deve ser o tipo 2. Tipo 1 é os paladinos que, por exemplo, um Tremere, tá? Ele lida com magia, das piores coisas, tá? E o outro é barra pesada pra bater. Ele é tipo o algoz, o justiceiro, quer dizer, o delegado... O amigo do xerife do Sabá. Aí é a minha ignorância, eu não entendo coisa nenhuma da Camarilla. Só sei que existe. Tá, ele é o executor, Senescal, tipo, e acabou. Aponta o dedo e diz, vai lá e mata, ele vai lá e destrói. Ele, digamos que ele entra sozinho, sai sozinho e o que ficou no caminho dele não sobreviveu. Interessante. E ele protege os cargos mais importantes, só pra te ter uma ideia. Super interessante. Então, assim, o fato dele dizer que se arrependeu e já tá no cargo do paladino antes no Sabá, isso não existe. Se existe, esse cara deve ter sofrido algum tipo de lobotomia na cabeça, não é possível. É, eu acho meio complicado, realmente. Tá, e se por um acaso ele foi dominado e falou a verdade, acreditando que ele quer mudar e na verdade não quer mudar? É o que tem de possibilidade. Porque aí até o Auspex vai acreditar que ele tá falando a verdade, porque ele acredita nisso. E alguém depois chega nele e faz, acorda pra verdade, vai e mata todo mundo. Pra mim, ele é um infiltrado Sabá dentro da camarilha. Sério, levem isso a sério. O Henrique comenta. Tô levando a sério. Tô levando a sério também. Tá bom. É porque é o nosso pescoço que tá na reta. A mulher é Nosferatu, ela não é Venturo por perceber se ele tá dominado.
Tem alguém com ela que é um Ventru? Não. Fora o Ventru que anda conosco, que ele é bem bom no que faz, mas não é perfeito. Não, ele não tava aqui, ele tava em missão na época. É. Então... Talvez em missão pegando vocês. Sim, talvez. O cara tava com a gente. Simone, eu acho que é uma coisa pra voltar e conversar com ela. Eu vou comentar quando for entregar os novos membros. É, off, hoje vocês não vão poder fazer nada. Sim, sim, sim. Não, a gente vai dar uma pessoa pra dormir. Tá, por outra favor, coisa anote. Que eu gostaria de comentar. Primeira, vamos. Dependência, ele fala. Vamos fazer nossa agenda de amanhã, porque pelo que eu sei vai ter um baile humano que eu quero comparecer até para pegar nomes de membros importantes para o nosso baile. De membros, desculpa, de pessoas importantes para o nosso baile. Ok. Vocês depois pediram disso... que eu avisasse as coisas importantes estão na cidade. Deixei lá bem grande recomendação. Uhum. Depois disso, eu acho que nós temos que pagar nossa dívida. Eu falo olhando pro Guilherme. Qual dívida? A dos 2 dias sem sermos incomodados. Ah, na verdade, vocês tinham prometido hoje. Então eu vou pedir pros rapazes levarem hoje lá. E amanhã a gente explica como é que funciona. Tá? Tudo bem. Se não dá tempo da gente pegar e comparecer lá, nem mandar uma carta explicando os termos de um... Qual o meu plano pra amanhã? Eu ir nesse evento, tentar sair um pouco mais cedo, marcarmos uma reunião no café com todos os novos membros, apresentar nossas regras, nossas leis, no caso, e ver as opiniões e coisas novas que temos pra discutir. Daqui pra amanhã, eu acho que é um bom tempo pra os membros novos pensarem em pontos. A Jenny comenta, olha, vou dar uma sugestão. Eu não tô afim de ir nessa festa, até porque eu sou Nosferatu. Se alguém ficar começando a dançar e me empurrar, eu posso me transformar e ia ser um fiasco. Então, assim, eu posso ficar, por exemplo, coordenando os lacaios, porque eu não sei se eles são totalmente confiáveis. Na festa, a gente não vai convidar lacaios. Não, não vou ler. Não, os novos lacaios, eu tô falando. Alguém tem que ficar com eles, né? Ou a gente vai liberar, sem sangue, sem nada. Outra Mas coisa, alguém pretende ir? Outra coisa, Alexandre, esses lacaios têm que tomar sangue ainda hoje pra gente começar a afirmar eles são perigosos. Sim, sim. Hoje já vai ser... Eu pretendia conhecer aquele que a senhorita Simone comentou, aí ela fala o nome, que é o Thomas, não é isso? Acho que é. Isso. Pronto. Okay. Então, você pode hoje, então, dar a sua parte. Eu não tô interessado em baile, eu posso ajudar. O gurizinho comenta. Desculpa, é esse baile que tá falando. Tá, é o nosso baile ou outro baile? É o baile da sociedade humana. Ah, é, tá. É o Eu não tava interessado em ir, mas se vocês quiserem eu vou. Eu posso verdade, ir eu acho que é melhor eu tenho que ir, porque como eu vou fazer convite... É o baile da senhorita Cristina Charman. Ela foi enviado o convite. Então, eu pretendo ir também. Quem é Cristina Sherman, hein? Isso aí. A única pessoa que não recebeu o convite foi o Guilherme, porque com o recurso dele, ele Alexandre. Não tá na alta sociedade. Guilherme não, perdão, o Alexandre. Ah, eu nem vi, gente. O Oliver deve ter me mostrado, mas eu já esqueci. Eu te comentei na última noite. Quem é essa mulher? Não é ninguém, esse é o problema. É da sociedade mortal, cara. Tá bom. Tem que conhecer primeiro, Fê, pelo amor de Deus. Como é que tu vai saber quem é a mulher? Quem é essa mulher? Lê, eu disse pra ele, você recebeu um convite. Podia me dar alguma dica, né? Tipo, é a dona da frota? De uma festa. É a senhora dos enlatados de carne de porco? Não, ela tem 15 anos. Pegou o convite, cara. Assim, né? É um baile de 15 anos, de Cristine. Eu vou casar com ela? Não. Não, quero ficar brincando. Se vocês quiserem, eu vou saber. Homem, né, mas eu não tenho boa reputação pra baile. Ai, meu Deus, gente. Ok, eu vou pro baile. Tenho que ir, porque eu vou convidar essas pessoas pra vir no nosso. Eu acho que é viável que eu apareça. Vocês têm problemas que eu vá? O Henry comenta, eu adoro baile. Não. Eu sou uma boa companhia, acreditem. Sou um pé de valsa. E a gente pergunta em off, a gente consegue levar ele? Só levar ele? Qual é o problema? Ele é uma sombra, ele não é um Nosferatu. Não, eu estou pensando em questão de convite, só isso. Vocês levam quem vocês quiserem, convite é para família. Sim, a carruagem... Ah, então tá. Tá, outra coisa, acomodações. Cabe todo mundo na pensão do Rote? Desculpa, Chocava, eu nunca olhei para lá. Nem sei que tamanho... Olha, não cabe todo mundo ali, não. Sério? Não,
Seriam no máximo 5 pessoas que não tem janela, o resto tudo é perigoso. É. 5 pessoas num quarto sem janela. Isso, e isso por pouco tempo. Se ficar muito tempo já vai comprometer. Tá, de imediato o, assim. O lucro do local. Ó, eu tenho cômodos na minha casa. Tá? Se não se incomodarem em dormir em cômodos, pessoas juntas dividirem o cômodo, podem ir pra minha casa. O Clemente comenta, vocês conhecem algum lugar decente onde eu possa ficar? Não levem a mal, mas eu não confio em ninguém do pessoal ainda que eu não conheço pra ficar em um quarto único com eles. Não, pensando no Eu ótimo. Posso oferecer quartos na minha casa também. Mas quarto Sim. único. Eu não tenho quantos quartos de hóspede eu tenho na minha casa. Mulher, tu deve ter uns 10 quartos. Quantos eu tenho? Eu tenho o recurso 4 também? Ela tem 5, tu tem uns 6 no máximo. Ela tem 10 sobrando, fora que ela mais alguns que ela quiser. Não precisa ficar todo mundo também na minha casa, dá pra gente distribuir, né? Por Sim. exemplo, a dama. Minha maior preocupação, a Jenny comenta, não é eles, é os lacaios. Não, os lacaios, assim, ó, eu assumo o risco do. Você tava junto, vocês colocaram a pinha na mão da mulher e na mão daquele cara com a cicatriz. Ninguém não, botou na mão do todos. Outro e nem do outro. Botamos. A Bia tá comigo? Não deu tempo, que ela murchou. Botamos. A Bia tá comigo, Mari? Gente, botamos. Isso é que eu lembro. Tá com o Alexandre. Ó, posso botar meu ponto? Botamos. Cada um deles que eu falei, inclusive a Larissa, por exemplo, aquele que é ligado no... Em off, ninguém colocou no índiozinho, ninguém colocou no cara. Colocou. No momento que eu falei ali do negócio, a Larissa pegou e disse... Estendeu a mão ainda brincando assim. Ninguém colocou neles. Só não colocou no de Andressa. Pelo que eu vi... Não, e no índiozinho também não colocaram. Olha... Porque já contaminou com a guria. Não, a guria... Passou do primeiro lacaio, que foi o da cicatriz. Foi o que vocês fizeram primeiro. Depois foi pra ela e fudeu. Não Ficou foi pra ela. Ela foi a última. A gente já tinha recepcionado todo mundo. E aí lá no fim a gente resolveu colocar nela. O rapazinho esse, você olhou para todos e disse, deixe que esse eu respondo. E colocou ele de escanteio quando ele falou quem ele era e quem ele conhecia. E aí vocês passaram o alvo para ela. Tá bom. E ele não foi colocado ainda. Então tem como a pinha ficar de recuperação hoje e amanhã testar? Aí, gente, só pra testar amanhã. É uma noite. Então eu me responsabilizo, eu fico com ele. É. Uma noite, pelo menos. Assim como ninguém colocou a pinha no Jeremy, tá? Tá anotado, inclusive, em quem vocês colocaram. E ele já avisou que ele não é bonzinho. Tá, mas tudo bem, né? A gente já sabe que, ele, que a pinha vai assim estragar. Assim como a Justine também, ninguém colocou. E ela também avisou que ela... Mas ele disse que não é bonzinho. Ela disse que ela teve problemas e ela contou pro Chakovich e passou pelo Chakovich. Não, tudo ali bem, na mas a gente já sabe que tem o Irme. Não ter o Irme é bônus. É, tá aceitando. O que eu recomendo. É só não brigar com o lobisomem. Se eu não brigar com o lobisomem, tá bom. É só cumprimentar os cachorros na rua. Boa noite. Boa noite. Sempre carregue um ossinho com bastante carne. Seja educado com os animais. Boa noite, com licença. Boa noite. Não pisar nas plantas. Tá, então tá. A única coisa que me preocupa é assim. Nós temos que distribuir os membros. Eu tô triconfiante daqueles que não têm o Irme, mas nós temos o Jeremy, nós temos a Justine, que... já disseram que não são bonzinhos, ou por uma circunstância ou, não, ou outra, e eu quero saber onde é que eles vão ficar. Na minha opinião, eles deveriam ficar na estalagem, porque nas nossas casas fica complicado pelo nosso caso com os lobisomens. E os demais a gente divide entre eu e o Guilherme. Certo, por mim. E os lacaios? Tô vendo o nome aqui deles. Tá, aquela coisa, dá pra oferecer quarto no, na casa da Angelina também. Não eu tem posso problema. Também botar lá no hotel. Porque o lacai não precisa de um quarto subterrâneo, pode ser um quarto comum. E eles acho são confiáveis? É isso que eu tô preocupada, meu caro. Deixar com humanos e um cara que tu recém fez laço, que nem faz ideia de coisas sobrenaturais. É que os nossos queridos lacaios todos sabem o que é ser sobrenatural. É isso que me preocupa, entende? Uhum. Lacaios são muito mais perigosos do que membros nessas horas. Porque não tem nada a perder, muito pelo contrário.
Tá, então assim, ó. O Rastin, que é o B ali, o índio. Tá, eu converso com ele agora e dou sangue antes dele dormir. Até porque, independente do que vai acontecer com ele, ele vai ficar comigo. Tá, você vai assumir então o lacaio. Sim. Independente do que for acontecer. E os outros dois? Angeline, você tem interesse pelo rapaz aquele pelo que a Simone falou? Uhum. Tá. E sobra só então... o Ciro, que também vou deixar ele na minha casa. Não, se ela vai dar laço de sangue, desapega meu filho e deixa com ela. Não, o Ciro não vai ficar com ela. Ah, o Ciro é o outro? Isso. Não, gente, eu tenho que fazer ela meio de sonsa, porque ela tava em cima da carruagem, ela mal falou com ele. Não, tudo bem. Thomas Cale é o outro. Ah, tá, então tá. Vamos fazer assim, o da cicatriz. Porque aí eu sei de quem tu tá falando. Isso. Tá, senão eu vou ficar louca. Ela ri. Tá, então o outro que não tem cicatriz vai ficar na casa da Angeline, certo? É. Aí vem aquela coisa, não testamos a pinha nele. Angeline, tu tem um homem dentro de casa que não que talvez saiba se defender, mas não vai saber se defender de um lacaio já criado, e uma criança que não vai se defender de coisa nenhuma. Ah, vai assumir o risco? Só com um de laço sem? Eu acho que, tipo, as opções estão bem restritas. Eu acho que esse que é o maior problema. Não, eu acho que o maior problema é que ninguém está raciocinando que nós temos uma casa que foi oferecida pelo Caleb, onde a gente pode colocar as pessoas. Só assim, é uma casa cheia tirar de... os bichos, é, fica melhor. Contigo, Guilherme, na tua casa esses bichos. Não é responsabilidade de nenhum de nós aqui, a não ser tua. Tira da casa do Caleb, a gente coloca todo mundo lá e a gente não se encrenca com ninguém. Querem se matar? Melhor. Se matem lá. Pelo menos a Maria neutra. Colocar quem lá? Os carniçais? Os carniçais, os novos membros, tá, mas os membros que não são confiáveis. Mas os não membros, são confiáveis. Mas os membros não confiáveis, tá? Pensando na segurança deles. Eu tô falando na frente deles. Por favor, Angeline, traduz. Eu tô falando... Sim, porque o outro não fala, Eugênio. Pensando na segurança deles, colocar com lacaios não confiáveis? Se for o caso, a gente pode conversar um pouco com eles e usar auspícios. E ver o quanto eles estão falando na verdade ou não. Isso dá o mínimo de segurança possível. Os membros, então, na casa... Pessoal, a Justine comenta, vocês me deixam na frente dessa pensão do senhor, ou então qualquer pensão, eu tenho dinheiro pago pela minha estadia, eu não preciso ficar no meio de todo mundo como se fosse a mesma coisa que todo mundo. Eu Ela acho comenta que melhor de um jeito delicado, deixarmos os outros lacaios em uma outra pensão e eu pago por essa noite. Amanhã a gente resolve o que faz com eles. Porque eu acho que não dá para resolver assim de última hora. Até porque tem os animais na casa da antiga casa Isso, da Marinha. Seria muito trabalho trocar. Que eu não acho legal colocar junto com eles. Não, mas a gente trocaria. Mas mesmo assim dá muito trabalho trocar. Tá. Então... Só não quero que o Caleb fique no mesmo ambiente que os outros, porque o Caleb já foi mais que testado, mas, né? E retestado. Não, o Caleb fica lá na minha casa. Já tá lá de passagem. Tu deu sangue pra este infeliz? Sim, ou de novo não deu? Não, vou dar sangue agora pra ele. Tá. Eu queria deixar ele envelhecer, mas ele disse que é tolice da minha parte. Ok, eu não discuto, não faço lacais. Tá, agora a divisão importante. Quem vai pra casa de quem? Não, vamos parar. Eu quero ir pra festa, o Henrique comenta. Quem vai pra festa, me leva. Eu vou pra festa, mas eu acho que o senhor Guilherme também vai. Enfim. Eu vou também, não tem problema. Isso é uma disputa ou é um problema contrário? Não tô entendendo. Não, estamos dizendo que qualquer caso elas você vai pra festa. Ah, de parecer que vão fazer putaria contigo. Mas assim, tu já tá acostumado, tu ouviu a Simone falando por a frente da outra. Por isso então que eu falei, por educação, é. Eu ofereço minha casa pros rapazes. Até pra não ter que dar muita explicação também na minha casa, pra parecer que a minha casa virou um puteiro. Né? Gente, eu era ex-sabá. Eu já dei o cu. Eu já comi seda, eu não tô não, nem não. aí, não, eu fiz isso pelo sangue, eu não faço isso por sexo, mas eu nunca me apaixonei, não é isso que eu tô também não acredito que eu vá me apaixonar nessas alturas da vida, eu quero sobreviver. Pra mim, se vocês quiserem botar até no esgoto com o Nosferatu, sem referência, tá? Ele olha pra gente. Eu fico. Na minha casa é mais cômodo que a casa do Chakov, não sei se ele teria cômodos pra acomodá-lo agora.
Minha casa? Minha casa não, não tem como. A minha casa tem poucos quartos e pessoas que não sabem tudo. Então é muito arriscado. Ou seja, bem encrenca, não? Obrigado. Tá, qual é que é menos tem encrenca? Melhor assim. Tá bom. É, ele é homem, fica é na minha. É menos até explicações pra Angelina e pra Simone. É, verdade, senhoritas. É, se eu fosse isso... pra casa de vocês, alguém iria falar horrores. Por isso que eu tô. É. Por isso que eu sugeri. Meninos com os meninos. Meninos com as meninas. Tá. Mas. Ok. Eu vou trocar de carruagem então pra ir pra outra carruagem com os membros. Eu preferia não ir pra casa de uma. De um homem, se não se importarem. Mas tá lá, como você pode ter essa liberdade. Eu passei pela Pinha, eu não posso ficar na casa de uma das senhoritas, até de preferência, assim, se for possível, da toreadora, que ela vai me compreender melhor? Não tem nada. Ele olha pra toreadora? Pode ficar, bem-vindo. Tá, nada contra até a dona Simone, só porque ela é do mesmo clã. Eu tô tentando entender qual é a prioridade disso de clã. Ah, tudo bem. Antes. Tá, então eu vou ficar com a senhorita toreadora. Uhum. Eu vou ficar com um homem que vai pelo menos na festa. Ótimo. E que tem uma roupa pra me emprestar, né? Pra sempre. Sim, não tem problema. Ótimo, Gunther, porque eu não tenho dinheiro. Antes de mais nada. Tá. Eu não estou... Tu entendeu a parte do não tem dinheiro, sou um parasita, não Sim, é? Sim, eu entendi, senhor parasita. Crescer japonês, chamar de parasitação. Qual era o desenho que a gente via que tinha parasitação? Acho que é o Bleach, né? Eu acho que sim. O cara o da loja que varria. Oh, parasitação, voltou de novo. É isso aí. É aquele guri de cabelo vermelho que era o parasita. Uhum. Gunther, tá, eu não estou ignorando que você é vampiro há 6 meses, tá, mas eu vou te tratar como adulto. Até porque o mundo vampírico vai exigir de ti como adulto. Tá? Ótimo, eu pedi pra ser criança, não? Não, não. Detesto ser criança, diga-se passagem. Perfeito. Tá. Então, não, só pra caso você achasse que eu tô pegando pesado contigo, não. Tô te tratando como eu acho que você deveria gostaria de ser tratado. Tá. Olha, eu passei esse tempo todo num bar com dois burrais. Eu tô malhado. Vocês assopram, mas não derrubam as casas. Esse garoto não quer trocar ele. Ele tem experiência. Não quer mandar ele pro meu time. Só tá sem casa, então é o Clemente, né? Tá, mas ele já comentou. Não, o Jeremy então vai pra sem casa. O Jeremy tá. O Clemente consegue e a Justine consegue achar um lugar pra ficar. Sim. O Gunther vai ficar comigo. O La Sombra já tem onde. Vai ficar com o Bruhá. Já também. E tá ainda na dúvida. Os lacais vão ficar numa estalagem, numa pensão que seja. E falta o Jeremy, acho que é isso. O Thierry não presenciou? O problema é que dentro do bairro Ópera, a única pensão que tem disponível que vocês conheçam é, infelizmente, a do Marcelo. Então, tá, sem problema. Eu acho que então dá pra... Então a gente acomoda primeiro os membros, eu continuo com a carruagem e depois acomodo. Eu vou trocar de carruagem agora pra dar sangue e conversar com eles aí rapidinho. Tá? A gente acomoda primeiro os membros, eles nem vão saber onde é que os membros estão. Tá, outra coisa, antes de se separar. Olha, gente, eu vou falar uma coisa absurda, mas eu vou falar. Se vocês quiserem, eu posso ficar com o rapaz aquele da boca arrebentada. De boca arrebentada, eu entendo. E agora me lembrei que ele já passou pela Pinha e ele é tranquilo. Mas eu tinha sugerido a minha casa pra ele. Tá, mas tu já vai ter o outro pra que quem conversar. Que não vai ficar na minha casa agora, né? Tá bom, é que eu fico acordada por um bom longo tempo conversando também. Não, tudo bem. Se quiser pra companhia. Outra coisa, vamos marcar uma hora pra ir na casa do dono do Café Majestic fechar ou não nosso acordo. Vamos, eu vou pedir pros rapazes só entregarem lá o pacote lá do bichinho. Essas pontes de vocês irem pra festa, já passam lá. Não, só uma coisa, que horas é o raio da festa? Que eu não recebi bilhetinho pra ser convidado. Começa às 7 da noite. Não, 7... E vai até 5 da manhã, o horário previsto. Tá, então os três dondocos vão.
Guilherme, então eu assumo contigo, a gente pega a bronca de juntar os lacaios, juntar quem não for na festa e aí fazemos uma reunião, concorda? Pode ser. Certo. Então não vamos, pode ser até naquele tal de Café Majestic, embora eu não confie mais nesse aliado, eu acho que esse aliado aí tá meio bichado, tô preocupada. Mas por enquanto é o que tem. Tá, é uma pergunta. Amanhã o espírito volta, né? Sim. E vocês não pagaram o homem que era pra pagar hoje? Não, nós vamos levar agora lá o pagamento. Tá. Não, agora não dá pra fazer tudo que tu quer, Guilherme. Tem uma coisa chamada dia não, que nos impede disso. Não, vou pedir pros acais levar lá. Tá, então faz assim. Pede pro gurizinho, que é o único que sabe, o Caleb, pra levar. Isso. Tá, então Caleb assim, ó. Leva. É. Tá, então o Caleb leva. Tô preocupada, gente. Tô preocupada. Depois de um lacaio se transformar e fazer o que aconteceu, e eu fiquei preocupada. Ah, eu trato isso aí como um caos à parte, tá? Porque se tiver todo dia, eu desisto do vampiro. Eu vou pegar, vou entrar no mosteiro e vou encontrar a Golconda. É mais fácil. Não, é que assim, ó, o senhor Clemente, ele falou uma coisa muito interessante, eu acho que ninguém levou muito a sério. É alguém que já te conhece, Guilherme, de outros carnavais. Você me disse que esse lacaio, fofinho, já te conhece de outros carnavais. Ele falou na frente de vocês. Uhum. Tudo bem, por isso que a gente vai ter que discutir melhor, contando minha história de verdade. Pois é, e tu quer dar laço de sangue pra ele e quer levar lá pra tua casa. Só tem Oliver pra cuidar de ti. Eu entendi que ele ia dar laço pro Caleb. Não, ia dar laço também pra ele. Também, então tá. Mas de qualquer maneira eu vou dar laço pra ele. Tá. E aí... O que não faz a menor diferença, porque qualquer lacaio que tenha mais do que um ano pode pegar e interromper tudo. Não, tudo bem, eu entendi. Mas eu vou começar com o laço com ele, faz de conta tudo tranquilo. O mesmo que não esteja tudo tranquilo, é assim que começa. Tá. Não, é só uma desconfiança. O cara não parece ser perigoso. Não, Jenny, eu gosto de todas as dicas boas. Quer dizer, desculpa, boas não, todas as dicas que você me deu foram boas. Eu gosto de todas as dicas que você me dá. Tá? Então, querido, se chama cu apertado. Não, mas você falou antes mesmo do cu estar apertado, tá? Então, não, é porque eu ouvi o que o Clemente falou e ficou na minha cabeça. Eu levo a sério o que você fala. Tá? Pra mim é mais uma justificativa pra dizer que é o ancião. Também pode não ter nada a ver, e aquele James Marmelon pode nem ser a aparência dele mesmo, e ele pode já te conhecer de outros carnavais também. Ele foi escondido pelo meu senhor. Foi treinado porque ele foi tirado do meu outro senhor. Só que aí eu preciso explicar melhor. Tá, não. Eu tô falando do que morreu. O Trubrurá podia te conhecer de outros carnavais. E se fazer passar por essa imagem que você não reconheceria. Se ele é um assassino pronto a te matar, ele não vai aparecer uma cara que ele já te conhecesse. Meu primeiro senhor trabalhava pros Trubrurás caçando Brurás. Ai, mas que delícia esse detalhinho, era bom contar. Eu já contei pra ti, querida. Mas eu não lembro, porque eu tenho que lembrar de tudo. Por isso que eu gostaria de explicar melhor com o tempo, que é... Que nem o Clemente falou, fofo, não temos todo esse tempo. Tá, não temos todo esse tempo. Tá bom. Não quero mais falar sobre amanhã. Eu era um infiltrado entre os Brurás e acabei virando Brurá. Ok. Gostei de infiltrar. Uma história longa. Resumo. Uhum. Simone, eu vou dormir na tua casa. Tá brava comigo ainda? Ou eu posso dormir lá? Quem tá falando isso? É a Jane. É a Jane. Tá brava comigo? Pode dormir lá. Posso mesmo. Então tá. Pode mesmo. Lá não vai ter lacais. Vai ter alguém? Não vai ter ninguém. Ah, vai ter eu. Que ela pega e fica brava em ti. Eu tô com medo dessa gente nova. Tá, então eu vou trocar de carruagem, gente. Pra dar sangue pros rapazes e deixá-los lá. Ah, bom. Boa sorte que eu tenho um monte de gente. Tá. Guilherme, o homem acompanhado. E amanhã o acompanhado do mundo. E amanhã nos reunimos todos no... Sim, e amanhã façam um teste da pinha com quem não fez, se for o caso. Ele disse. Eu passo em sua casa, Guilherme, pra gente ir falar com... Dono do café. A Angelina também vai? Tá, vocês não vão pra festa direto, então?
Não, nós vamos falar com o dono do café, depois vamos pra festa. Gente, isso, faça até... um favor pra mim e pro Guilherme, então. Vão os três juntos, porque os fantasmas seguem quem tá em número maior. Então vão Angeline, Simone e Guilherme, porque eles não conhecem os novos membros, então não vão contar, vão contar só vocês. Aí ficou Alexandre e eu livre para chegar nos lacaios primeiro e descobrir com a Pinha se os lacaios, esses dois que estão faltando, se eles são confiáveis ou não. Tá bom. Porque nós já sabemos que a gente vai sujar a Pinha com a Justine e que a gente vai sujar a Pinha com o Jeremy, porque eles falaram para nós que eles têm o Will. Então, Simone e Angeline, não entrem na minha casa. Só um minutinho, gente. Tá. Não entrem na minha casa, anota isso aí, Larissa, que a outra não vai. O Clemente comenta, gente, eu vou com vocês, então, Jane e Alexandre, porque vocês não têm alguém pra brigar, se tudo der errado. Perfeito. Tá. E eu não tô afim de ir pra festa, eu acho isso aí um monte de gente snob, mas eu entendi, tá? Ele olha pra Simone, então, que é pra conseguir, pra tal festa que é importante pra todos nós, pra nosso pescoço, principalmente. Então, isso, a Simone não, e a Angeline não entram na minha casa, eu recebo elas na rua, assim o espírito não vai escolher dentro da minha casa. Tá. Tá, e aí ele vai seguir a gente a partir da rua. Angeline, você que estava fora, o que eu comentei foi que o Clemente falou com o Alexandre e com a Jenny que ele não quer ir pra festa, então ele vai com eles pra dar apoio. O Henry, vocês já sabem que vai pra festa, o gurizinho também não quer ir pra festa. Olha, eu não sei muito que eu posso ajudar, mas não. Se vocês quiserem eu posso ir. Sim, o gurizinho não quer ir pra festa. Ah, é. O que não, vai ficar com a Angelina. Eu acho ele é novo que... membro, na verdade ele é bom ele participar, né? Você pode ir, pelo menos pra já ir se entrosando, já ir se familiarizando. Numa festa de adultos? Não, na não, reunião a gente, não. Café. Ah, que bom, certo. Não, não é problema que você não vá na festa. Não tem... Inclusive, você pode ter mais contato com os demais membros e começar, talvez, a confiar um pouco mais. É muito complicado para mim, senhorita. Mas assim, ó, vamos conversar sério de adulto para adulto, para todos. Onde eu sou mais útil? Porque eu sou um toreador, eu sou bom no que eu faço, eu sou perceptivo. E eu conheço a alta sociedade. Você olhando assim, né, gente? Melhor ele na festa. Não. Afinal, o aniversariante tem 15 anos, ele vai... É, eu vou ser um pouco mais novo. Posso dizer que sou seu primo? Olhe pra Angelina. Pode. Pode. Se quiser ir e acha que não, isso não vai te fazer nenhum tipo de incômodo, é bem eu acho, sinceramente que não ficam tocando em mim, somente homens, no meio de uma festa. A não ser que seja uma festa de pedofilia, mas aí todos nós vamos ter problemas, não é verdade? Eu acho que é uma festa de sabá, e acreditem, eu já fui em várias, então eu sei do que eu tô falando. Sim, e também então... sem identificar, pegar vocês, pelo amor, você correu. Mano, mensageiro correndo pros garotos, pelo amor de Deus. Então, se quiser ficar perto da festa, ao meu lado, não tem problema, não iria deixar que ninguém lhe toque também. Certo? Fico tanto do seu lado quanto fico da senhorita Simone. Meu problema é mais é com homens, mas um dia, com calma, eu explico o que aconteceu. Eu tenho motivos pra ver que o Henry comenta com ele. Relaxa, guria, eu sei como é que é. Sabá é muito filho da puta, gente. O que devem ter feito com esse moleque deve ser horrível. Eu sei porque o que fizeram comigo, mas eu sou adulto, então minha cabeça... Tô um pouco me lixando o que fazem com o meu corpo. Eu ouvi falar que o Sabá destrói a sua alma, né? Então... Cara, no momento que o Gunter fala isso, a Angeline, ela estica a mão, assim, delicada pra ele, meio que oferecendo. Mas tu vê que ele não pega. Não, mas ele chega mais perto, mas ele não pega. Ele também não é tão dado, assim. Sim, ela oferece e, do tipo, eu... Por mais que eu tenha algum tipo de empatia, talvez eu não consiga imaginar o que tenha acontecido. Mas... Quando estiver mais à vontade, não se preocupe em me procurar para conversar. Talvez tenhamos histórias a ser compartilhadas. E ela fala bem amigável com ele. Ele fica curioso, sabe? Assim, tipo, será que ela foi pega pelo Sabá também? Né? Nunca se sabe. Não, mas
Mas é, não, tem não é só coisa sabá no faz, meio. Não é. Tem coisa ah, no meio. Não é só o sabá, meu povo. É. Mas na cabecinha dele é só o sabá. Bom, tá. Tá. Só vamos nos tratar como adultos. Ele olha pra Angelina assim, tipo... Eu não faria menos. Tá ainda bom. Mais com uma pessoa tão simpática. E ela dá um sorriso. Envergonhado de ficar rosadinho. voltamos ao foco, Clemente comendo. Vamos. Ah, já decidimos o lugar de todo mundo, não? É. Sim. Acho então... que tá tudo pronto. Então, ok. Tá, só uma coisa. Vocês deixam o endereço pra nós, de onde vocês vão estar caso alguma coisa aconteça. Obrigado, bem lembrado. Como a Angelina lembra do convite, eu acho que ela lembraria do endereço. Sim, você sabe. Como que caso alguma coisa aconteça. É, nós não sabemos. Daí o Clemente tudo, olha, tudo que me tudo falaram, pode acontecer. Eu não sei quanto a você, mas assim... Porque eu já vi umas piadinhas que disseram que você não sabe ou você sabe. Parece que tu é a única que boia por aqui, ele fala com a Simone. Então, assim, imagine que eu cheguei agora, você já passou por isso, né? Então eu não faço já. Ideia porque espíritos perseguem você e nem quem vocês e nem quem faz isso. Então grupo. Eu tô preocupado, porque eu não sei lutar contra isso. O outro grupo. Angelina, ela pega um. É do outro grupo que envia sempre. Ela anota o endereço. Ah, que bom. Inclusive da aniversariante, o endereço que tava, entrega pro Chakov. Deixa nas mãos dele. E, tipo, ó, é aqui. Qualquer coisa, você informa. E... Acredito que temos as pendências da noite quitadas. Vocês estão chegando no bairro Hopper. Vê que a Jenny pergunta, ó, já que amanhã nós não vamos estar com problemas de não poder falar certas coisas, não esqueçam que vai ter um espírito o tempo todo, pelo visto, grudado conosco. Certo. Tem algo que a gente tem que falar agora, urgente, antes da gente ser despachado, que a gente não vai poder falar amanhã? Na verdade, não tem nada que eu vá falar amanhã, no início da manhã, com vocês. Eu vou encontrar a Angelina e a Simone e vou direto lá pro café. Certo. Lá dentro vocês conseguem conversar que tu me E lá dentro a gente consegue que... conversar. Isso. Tá. Então qualquer coisa, o nosso ponto de encontro, se tudo der errado, é no que tá o café, porque lá a gente pode conversar sem ter problema. Eu acho que eu vou passar um bom tempo da noite no café. Tá, só que a gente não pode chamar atenção dizendo nós vamos no café. Então vamos fazer, sei lá, alguma mímica, alguma coisa que nós entendemos e o espírito não vai entender. Porque se a gente ficar falando que a gente vai sempre pro café, não fica chamando a atenção? Então vamos lá. O broche. Vamos lá. Tá, tocar no broche. Pode ser. Ótimo. Segurando no broche. Aí a gente já sabe que é pra se encontrar no café. Então seja lá quem for do grupo de vocês que vier falar conosco, mesmo que seja um lacaio pra dizer, olha, aconteceu alguma coisa, toque, manda tocar no broche. Brilhante comentário. Tá? Que a gente já sabe onde a gente tem que se encontrar. E ninguém fala nada amanhã que possa comprometer o nosso grupo. Tá, perfeito. Tá, e eu tô achando muito estranho que ninguém veio nem tentar puxar o saco dos novos membros. Aí tem coisa. A gente acha que a gente despistou eles. Que o Oliver... Não, também concordo, mas eles sabiam que era na casa da Colina. Tem gente muito inteligente no grupo deles. É, eles teriam não achado no barco, sei lá onde foi. Iriam pra casa da Colina. Iriam pra casa da Colina, é. Isso me faz pensar naquele Bruhá, que não está aqui. O Thierry. Tá, mas ele saiu, parecia que saiu muito comprometido com o que ele queria, que era conhecer outro grupo. Sim. É estranho não, porque não estariam lá. Só se eles não quiseram estar lá porque acharam que a gente já captou todos, sei lá. Ah, é, yeah, até parece, né? Acho que tem alguma coisa errada, tem alguma coisa acontecendo, eu tô muito curiosa pra saber o que é. E nunca é uma boa coisa. Eu não sei o quanto vai ser. Hoje. Não, é que lembrem-se o que a Catherine falou.
Não, eles não têm permissão de usar espíritos fora do nosso bairro, mas nós estamos chegando nele. Ela aponta ali, estão quase naquele arco que eu descrevi, que entra para lá no bairro de vocês. Então, a partir dali, nós não comentamos mais nada nem sobre isso. Vamos nos fazer de idiota, como a gente sempre faz, que é melhor para todos nós. Certo. Ah, tá, outra coisa que eu tenho que comentar, que eu estou lembrando agora. Eu vou ter que mandar um mensageiro e na Senascal avisar que eu vou lá amanhã mesmo levar os novos nomes. Tudo bem? Tá. Certo. Tá, que a Jenny aponta para vocês e aponta para o Marco. Vocês estão passando por ele, significa que a partir de agora... Tá. Deixa eu ver uma coisa que eu tenho que ver nas fichas de vocês. Quem tem auspecs, por favor, jogue. Eu só quero que jogue o número de auspecs que vocês têm. Dois dados? Eu acho que eu tenho... Tem. Eu acho Se que eu tiver tenho... 10 dados, pode jogar também. Eu acho que eu tenho 3, cara. Deixa eu tô me esforçando pra chegar lá, mas ainda não. Deixa eu ver os NPCs. Eu tenho 3, então vamos lá. Podem jogar vocês, se vocês jogarem e sentirem, eu só aviso se os outros sentirem ou não. Dá pra usar FV? Não dá? Não. Então tá. É uma das coisas que o Auspex também faz, que eu andei lendo sobre disciplinas avançadas, que eu achei muito interessante. Sempre, como eu sempre sou legal com o pessoal com relação a coisas boas. Cara, se for 6, eu passei. Então... Ah. Não, é 6. Então passou. Mas alguém não, né? Eu ali. Sim, os dois. Bom, pessoal, tá? Mais o Guilherme do que a Angeline sentem um arrepio, como se a sensação que vocês têm. Qual é o nome daquele filme, Fê? Que tinha um espírito que ficava sentado no... nas costas da pessoa. Tem a versão americana, que é o Shutter, e tem a versão tailandesa, que é Espíritos, a Morte anda ao seu lado. Mas vocês nunca viram, vejam, é uma sugestão ótima. Das fotografias, tá? Né? É assustador esse filme. A sensação que vocês dois têm, principalmente o Guilherme, é que sentou alguém no ombro, e não é de vocês, é do Alexandre. Vocês sentem a emanação, principalmente o Guilherme, no Alexandre. Eu aponto para a Angeline, porque eu vejo que ela está estranhando. Tá. É, além dela, vocês veem que com os NPCs, quem enxerga também... Enxerga não, sente. Tá. Acho que é o Gunther que tem. Só um momentinho para não sacanear, que ele não falou aí. Ele é toreador. Sim, o Gunther olha... Não, mas isso não quer dizer que ele nasceu com sim. Né? O Gunther olha e fica, parece que tá arrepiado também. E deixa eu ver nosso amiguinho aqui. Bom, o que a Angelina vai fazer nesse momento, vai pegar um bilhetinho do jeito que ela fez. Eu vou pegar o broche do Marcelo ali. E eu vou escrever um bilhetinho e entregar pra Simone com aquela coisa do tipo, há mais olhos... do que percebemos. E vou entregar para Simone. E novamente, eu vou do tipo, eu dou aquela olhada de canto de olho pro Gunther e eu ainda permaneço com a mãozinha lá, sabe? Do tipo, só aquela bicha sendo solícita. Ele fica sentado mais perto de ti na carruagem, mais longe do Alexandre. Alexandre, por algum motivo, tua empatia diz que as pessoas estão te olhando. Assim, as pessoas não, a Simone não. Ah. Mas o Guilherme, o Gunther e a Angeline, eles te olharam diretamente quando vocês passaram pelo arco. Eu estou segurando o colar do Chakov e estou dizendo. E olho para ele e comento. É, cara, é contigo. Tá, e só. Pode deixar sabe que sabe o que significa. Pode deixar, eu vou fazer a coisa certa. E isso a Angelina põe até a outra mão bem delicada em cima da dele, ver se ele deixa. E ela começa a papear coisa do tipo que não, a festa tá com uma de amanhã do gurizinho, então assim não, é papel de uma da festa de amanhã, tá. Que é um evento público, então ela começa a falar da convidada que foi receber o convite, que achava que a festa ia ser de muito bom gosto por ela ser filha. Então, assim, ela tá falando coisas como se fosse uma toreadora mesmo, falando sobre uma festa de um evento importante. Simone, com a tua empatia, tu entendeu o que a Angeline te passou, tá? Que é alguma coisa de errado com a Alexandre.
A única pessoa que não tá entendendo lhufinhas, que tá na boa, mas aí talvez seja até melhor deixar isso assim, é o Jerry. Tá, tá sussa. Tá, o Clemente se tocou, tá, o Henry se tocou, mas o Jeremy, assim, a ignorância é uma dádiva. Ele não tá entendendo nada, ele não entende inglês, quer dizer, não entende francês, então ele tá na boa. E vocês estão chegando na frente do... Pra onde vocês mandaram ir primeiro, perdão? É pra pensão, só que eu quero trocar de carruagem, parar ali na entrada e ir lá pros... pra outra carruagem. Eu quero trocar e... O Marcelo sabe, leva uma hora pra chegar na pensão. Ela é uma parte mais longe do bairro Ópera. Então levar a pensão significa não voltar. Quem vai ficar na pensão. Então a gente vai ter que trocar agora nas carruagens, né? Uhum. Fazer o translado. Eu vou na pequena, só eu e a Jane, se der. Direto pra casa. E a Angeline, que é vizinho. É mais fácil. E cabe quatro pessoas. E o Gunter. Então ainda fica... Uhum. Aí o Gunter fechou. Angeline, dê ordem pra que ele não saia da pensão de dia, tá? Começamos com ele. Ah. Angeline, dê ordens pra que ele não saia da pensão de dia. Que ele fique na pensão. Não, o Lacaio não vai. Vai pra tua casa, Angelina? Ou não? Não, não dei ordem pra ele nada, não. Então, ele tá lá seguindo a vida dele. Não, não, não. Eles estão perguntando se o Lacaio, aquele que tu não conhece ainda, vai pra tua casa ou não. Porque tu nem vai ter tempo de conversar praticamente com ele. Cara, eu me perdi um pouco, então, porque eu pensava que ele ia ficar na pensão. Agora... É, hoje não era ele pra ele ir pra pensão, tua casa. Mas é isso que eu falei. Deu ordem, tá, pra que ele não mas saia. Mas se ela não vai dar sangue, não vai precisar dar ordem. Ah, então tudo bem, o problema é teu. Ele vai ficar na pensão. Ok. Então, o Guilherme vai ficar com os lacaios dele, que é os caras novos e mais o Caleb, certo? Eu não vou ficar com o cara, ele vai ficar na pensão, meu bem. Tá. O Caleb, tu vai ficar. Isso, o Caleb eu vou ficar. Tá. Então ele que não precisa falar nada, você vai dar sangue ou você não vai dar sangue? Vou dar sangue para o Caleb. Ok. Então o primeiro de laço do sangue do Caleb você vai terminar a noite dando. Tá, Guilherme, o que você vai fazer? Vai para a pensão ou vai... Porque a sua casa é meio longe, é metade do caminho. Pode pedir uma carona pra deixarem você lá e depois eles seguem pra pensão. Ai, meu Deus. O Sasha está contigo, mas não temos carruagem. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Não, é importante, senão o Alexandre queima. Tá. Não, o Alexandre tem que ir pra casa dele. Tá, eu vou ter que ir. É isso que eu quero saber, porque agora tem um problema com espíritos. Então eu não posso ir pra pensão. Nem me ofereça de eu ir. Não tem como eu ir. Se tu for, tu não volta, tu fica na pensão. É isso que eu falei. Tá, mas as gurias vão me receber amanhã em casa. Melhor eu estar em casa. Não, gente, é que vamos de novo, tá? Só o Alexandre sabe onde é a pensão. Ele não comentou nada com vocês. Ah, então ele quebra a boca dele agora. Então vocês não sabem que leva uma hora pra chegar na porra da pensão. Mas o Alexandre sabe, por isso que eu quero saber o que, que ele vai fazer. E se ele vai também comentar com vocês que leva uma hora. Não, Guilherme, tu vai sim, porque tu não sabe então, onde é que é a pensão. Pode ser na segunda esquina, entendeu? É isso que eu quero saber, como é que a coisa vai. Eu dou o endereço pra eles, da pensão. Tá. Né? E começo pra eles, essa pensão deve ficar mais ou menos uma hora e 15 minutos daqui. Ah, que bom. Então, não posso ir. Ah, então o Clemente e a Justine comentam que eles vão pagar um quarto decente único para cada um, né? Só não retorno agora. Ok. E a Justine pergunta, onde eu sou mais útil? Porque até então não me meteram no meio, gente. Vocês querem que eu vá com vocês na festa ou que eu fique para conversar? Ela não pode falar muita coisa porque vocês estão dentro do bairro. Ela não sabe. Se gosta de festas, é bem-vinda. Ótimo, acho que eu posso ajudar vocês, meninas. Todos? E meninas. É, de qualquer forma, você vai ver amanhã que meio que difere para onde é que você vai. Amanhã. Tá bom.
mais detalhes. Sim, né? Todo mundo vai se reunir no café, praticamente. Ela é assim, ó. Ela é fina, ela é educada. Dá pra ir pra festa, gente. Não tem problema. Ela, o problema é que também ela é muito inteligente. Então ela se adapta a todos os ambientes. Se tivesse que discutir, inclusive, sobre espíritos. Tá. Tá, então agora sim, fechou. Podemos encerrar. Todo mundo sabe pra onde ir. Todo mundo sabe o que fazer. Né? Só, por favor, não esqueçam. Mas de qualquer maneira, eu tô brincando, eu lembro você. Só pra frisar, tá? O Caleb vai lá entregar o de dia. Isso. Na verdade, até agora, se der, porque o cara disse que tá acordado de noite. Sim, mas vai chegar de dia. Tá. Porque ele ainda tem que ir pra casa ali, pegar as coisas. Vou entregar o bilhete junto, porque na verdade o bilhete era do jeito que tava. Tá, dá pra usar o bilhete. Tá. Não sei qual é esse dia, não. Passa então, por favor, o bilhete. Depois eu vou ler. Tá. Vou te passar alguma Facebook recomendação aí para o Caleb com relação ao homem? Na verdade, só vou pedir que entregue. Não, ele comenta que ele entrega em mãos, que ele não se preocupa, que ele não entrega esse bicho na mão de ninguém, que não seja o cara que tem que ser. E que diga pra ele não mexer, que amanhã a gente explica. Tá, o senhor não quer que eu já dê a recomendação de como é que funciona a criatura? Não, porque a gente vai ter que conversar com ele melhor lá, né? E a gente não sabe que tipo de licantropo ou outra coisa ele é. Sim, senhor. Né? Então não fique muito íntimo dele lá. Eu não fico íntimo das pessoas, senhor. Não, eu sei. Não, mesmo ele sendo educado, não tá. Eu acho que até vou pedir pro Oliver ir contigo. Como queira. Tá. Então, ok. Vamos vocês dois, é melhor. Tá. Bom, então eu vou encerrar por aqui. Tá, parabéns. Hoje todo mundo tá ganhando bastante XP, porque conseguiram encerrar uma faceta muito importante. Vocês repararam na lista de quantos vocês conseguiram acabar conquistando pelo lado de vocês? Sim, eu fiz as contas ali. É, tá ótimo. Meus, sendo que membros, cada membro equivale a 2 pontos. Tá? Não esquece, Simone, tema de casa, relatório para depois entregar para ela, pronto para quando for entregar. Tá? Uhum. Que isso é importante. Não esqueça o tolerado. Lacaios não correspondem a nada. Tá? Mas vocês ganham 2 pontos por cada um dos membros que foi acrescentado, né? E 1 ponto para tolerado. Né? Ganha alguma coisinha. Então, meus parabéns, vocês estão no páreo de novo. Então, pique, fogo, fé, e agora centralizem para fazer os preparativos da festa. Vocês ainda têm que ser o primeiro na festa. Aí. Então, meus parabéns. Hoje vocês realmente. Eu conto muito estão com o gelo seco do Chakov, que vai ser um arraso. Ah, eu já mandei pra ti, sim. Guilherme. É, então. Gelo seco, eu conversei contigo há um tempo atrás. Não, tu conversou com do gelo seco, mas tu perguntou pro lacaio dele. Isso, aí já fui direto pro lacaio pra conseguir mais rápido a informação. Viu como é bom um lacaio que saiba ciência? O teu lacaio, Sasha, sabe ciência. Explicou perfeitamente como é que funciona. Né? Para caso alguém esteja curioso de como é que gelo seco funciona nessa época, né? Teria 2 maneiras. Uma muito bizarra, com que gasta muito dinheiro, porque já foi criada uma coisa que parece com o mesmo tipo de gás daqueles aparelhos de. Qual é o nome? Contra incêndio. Ah, só que é muito. Isso, mesmo gás do extintor já foi criado, por incrível que pareça, o primeiro protótipo de extintor. Embora ainda não esteja no mercado, mas se sabe fazer, alguém com ciências como vocês dois sabem, né? E só que é muito mais barato com sal e água. Tá? E 2 dias parado, porque tem que fazer 2 dias antes. O problema são a quantidade de sal que vocês vão gastar pra caramba. Mas mesmo assim, é 10 mil vezes mais barato comprar sal do que vocês terem que comprar a porcaria do gás do que misturaria para fazer o gás de H2, não é H2O, é o H2, hidrogênio. Gás carbônico. Não, o gás carbônico lá, é CO2. CO2. Eu pensei que o extintor de incêndio fosse só gás carbônico. Não.
É um composto de dois gases. Inclusive, um deles é uma espécie de bicarbonato de sódio. Também não sabia, gente. Não sou cientista. Fui descobrir pra poder explicar. Foda-se. Tá? Bom, aquele abraço. A gente tem que encerrar. Tá. Tava tchau, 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 tchau. Beijos a todos. Valeu. Até. Valeu, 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 valeu. E não esqueçam da pinha. Hein, Alexandre? É contigo. Tá, não, vou botar não, a pinha. Já desenhou agora. Vou botar a pinha pra... Vou botar a pinha já pra... Na verdade, dá pra outro pegar essa pinha aí, cara. Tá, tu... Por que tem um ele espírito... não esquece? Mas tem um espírito de merda lá na casa ah, dele. Ah, é. Tá na casa dele, vão roubar a pinha de dia. Vão roubar a pinha aí. Isso é certo. Entrega pra outro essa pinha aí, cara. Tá, me dê a pinha. Eu deixo falar isso, então. Tá. Tem a Jane lá também. Ó, pra botei lembrar nas... qualquer coisa. Deixa botei nas pendências. Então. Isso, dorme com a janela aberta e já areja a pinha. Cara, é a primeira coisa que eu vou fazer é entregar essa pinha pro meu irmão e dar as ordens pra ele deixar lá tudo certinho. Pra pegar o orvalho da manhã. Ó, já botei aqui na pendência, os dois, buscar a pinha de manhã. Dorme com a janela aberta, não tem problema. E o orvalho pega a pinha, tranquilo. Tchau, ainda beijo no coração. Não, ainda não! Tá em on. Estamos em on. Ah, Angeline e você, senhor Guilherme, joguem aos packs de novo. É nóis. Ai, não. Cacete. Não. Vai vir comigo agora, o espírito. O espírito tá atrás da pinha. Espírito da pinha. Espírito da pinha. Espírito da pinha é um sucesso. Deixa eu voltar lá pro Rovinte lá. Só um pouquinho. Nem vi isso aí. Espero que essas merdas de garoto vejam que a gente matou a fonte do mal, pelo menos, né? Oh, eles não enxergam pela pinha, eles entregaram um fetiche. Não é um óculos. Um sucesso. Ok, os dois, só que dessa vez quem sente melhor é a Angeline. Dito e feito, está com a Simone. Cacete! É isso! Gente, estão caçando a pinha. Eles sabem pra que serve, lembrando. No primeiro dia eles estavam com vocês, eles sabem da pinha. Parece que a pinha é a coisa mais importante que no momento pra eles. Tá, gente, pera aí, então. A gente vai ter que proteger o... Quem vai ficar com o Oli? Com o Oli? A pinha. A pinha. Ele não sabe nada. Não, gente, vamos parar esse jogo aí. Não, tá, não dá. Vamos dormir todo mundo junto. Que nem no dia do ataque do garoto. Vamos dormir todo mundo junto, então. Cara, pelo amor de Deus. Que nem no dia do ataque do garoto. Deus. Devolve pro líder e o líder dorme na minha casa lá. Vazio, então, criado. Então tá, deixa eu só saber quem é que vai dormir lá. O Clemente, que ia pro raio que eu parto. Ele vai ou ele fica? Gente, eu acho que deixa os membros novos longe disso. E fica só a gente. Por quê? Não, é que tem uns que são confiáveis, outros não. Por exemplo, o La Sombra já disse que já que ele ia dormir na casa do Guilherme, já vai dormir na casa com vocês todos. Sim, então. Eu vou, inclusive, assim, se for questão do Gunter, eu peço pra, por exemplo, o mensageiro do Guilherme ou alguém mandar uma mensagem lá pra minha casa pra ele ficar lá. Não, ele tem problema. Ele vai lá porque ele sabe que você tem homens lá e ele não quer ficar. Tá, todos os membros dormem de dia. Você vai ficar. Tá. É bem divertido, a gente dorme sentado na cadeira, encostado no armário, todo mundo olhando pro centro da sala com a espada no colo. Já que eu vou dormir na casa do Guilherme, imagina que é um acampamento. Eu vou mandar o meu cocheiro entregar um recadinho pro meu irmão, pai, que é basicamente dizendo que eu vou dormir na casa do Guilherme e que eu preciso que mande vestido X pra mim no começo da noite. Ah, é. Angelina, eu ia te pedir eu ia pedir pra ela fazer algo parecido pra mandar mensagem pro canal. Porque vai estar fodido. De novo, não, gente. Dois vestidos com todos os aparatos pra duas pessoas. E tem roupa pro Gunter também. Tá, não, vão ter que comprar, porque não tem roupa pra criança da idade. Mas assim, ó, gente, ó, de boa. Tá, eu gostaria de ter o Clemente do meu lado. Tá. Ele é burrar, não, a Jane bate. Comenta que ela gostaria de ter o lacaio aquele com a boca torta do lado de cuidando de dia. Tá bom. Perfeito. É bom ter alguém de dia, porque vai que ele resolve roubar isso de dia. Nem que seja só pra nos acordar. Mas é óbvio que eles vão querer roubar isso de dia. Sim, não tendo um lacaio bom de tiro, é sempre bom, né? Até porque os nossos outros lacais aí do grupo parecem que não são muito bons pra luta. Errou. Bom, o Oliver e o outro já vem, que já tem que fazer entrega lá na casa do cara. Já tem coisa pra fazer. Já vão entregar e já fica pela rua. Vamos comer sorvete.
Ah, o Sasha te pergunta, e eu, senhor? Vai comer sorvete. Faz o que da minha vida? Vai comer sorvete. Eu faço o quê? Ah, é, eu tenho loja, isso aí, vou pra loja. Eu não sou útil. Gente, vamos ser francos, olha pra mim. Eu não sou útil pra lutar. Não sou eu pra salvar ninguém. Tudo bem, não sinta vergonha. Sinto, claro. Mas eu não quero. Tá, então volta, Pinha, pro chefe, todo mundo dorme junto, acampamento. Ok. E vão pedir, então, pro cara ficar, que é o único confiável Isso. que pode brigar. Uhum. Tá. Vigiando então, a Pinha. Então, levanta o dedinho. Fala, tá, fala. Você, eu reitero que eu queria o Clemente, mas vocês não convidaram, então tá, ok. O Clemente convido é confiável? Vocês não convidam porque vocês não querem. Pois é, o cara tem humanidade alta, né, mano? Mais chance de acordar. Chama o Clemente, então. O Clemente. Que o cara tem a 7 de humanidade. 7 numa parada de dado. Chama, pode chamar. Pode chamar. Tá bom, então o Clemente vai ficar. A Justine dá a PT saudações, porque ela não vai ser útil pra nada. E ela ainda não é confiável, ela faz entre aspas. Então eu vou ficar na pensão e podem deixar que eu me encontro com vocês na festa. Eu me viro, agora que eu sei onde é. No café. Tá, vocês vão pedir. Todo mundo é pedindo primeiro pro café, depois pra reunião ou pra festa? Tá, então tá, eu me encontro com o café. É, só me dê o endereço do café que isso não tem. Eu indico o endereço. Tá. Seguro então, o ícone lá, que é coisinha. Tá. Não, não é. Tudo bem, eu entendi. É. Aliás, eles também têm os broxinhos, tá? Já estão com não, eles. Não, não entendeu. Uhum. Não. Eu só não sabia se primeiro, delicadamente, nos apresentaríamos na festa, depois nos retiraríamos, como diz a educação, por alguns momentos, e aí ficaríamos parecendo que estávamos lá. Dá aquele bilhete. Escreva ali, não era pra falar café. Então, beleza. Uma cara de boba, porque, né? Uma cara linda e boba. Uhum. Porque ela não fazia ideia. Não fazia sim, ela tava junto. Tava café. É. Imagine um café na cidade. Tá bom. Café é uma palavra. Tá bom, ah, tá bom. Café. Então tá. O espírito vai lá e diz, eles se encontram toda hora no café. No mesmo café. Ok, mas pode ser outro café dele. Mas pode ser outro. Tá bom. Então tá, vamos encerrando por aqui. Pode novas ser. Novidades. Proteja o líder. Proteja o líder. Isso. Não, proteja a Simone, que agora é ela que tá com a pilha. Não, devolvi pro líder. Devolveram pra mim. Então já tem o nome do episódio. Do defunto. Proteja a Pinha. Pegue a Pinha. Pegue a Pinha. Pegue a Pinha. Pare essa Pinha. Gente, beijos, beijos. Valeu por tudo. Tchau, tchau. E parabéns de novo, que vocês foram muito bem.